Estamos ao vivo para mais um pode de Pau, ao meu lado, Bento16. <laughs> Caramba, moleque. Todo mundo esteja abençoado. Amém. Nessa terça-feira abençoada, graças a Deus, em nome do nosso Jesus Cristo. Momento de alegria. Terçou, né? O... Terçou. Quem tá chegando? Quem? O Rolico. O meu irmão tá chegando hoje, graças a Deus. Diretamente cara, do Pará. Diretamente do Pará de Belém e. Não. Belém do Pará. Você tá bem, Roliz? <laughs> tô ótimo, mano. Também tô, cara. Você tá bonito, hein? Você nem falou pra galera da nossa audiência que você tá com tranças. Eles viram ontem, né? É verdade. <laughs> é verdade. E hoje a gente tá com um convidado... Meu Deus Que do céu. ele já, já estreou aqui, já. Já, já tá tomando um... um... Umazinha, né? Guaraná. Guaraná Guaranazinha, né? Claro, Guaranazinha. com certeza. Felipe Amorim, como é que você tá, meu irmão? Tô bem, irmão. <laughs> mais, feliz demais por estar aqui no programa de vocês. Pô, né? que é isso. A gente, vocês, que tá, cara. Gratidão, a gente já total. tinha... Tinha dado um BOzinho, não foi? A gente tinha marcado, aí você ficou com pirose e não deu, né? Sim. <laughs> eu internei com a garganta, mano. Mas Complicado. Tá Ó, a gente. Quem falou de você aqui foi o Natanzinho, irmão, quando ele veio. Ele falou, o Natanzinho, O Xanti também falou que eu assisti o Xanti também. Aí eu falou. lembro do Natanzinho. Eu tô falando pra caralho de você, mano. <laughs> o Natanzinho falou que ele falou que ia soltar uma música com você, aliás. Aí a gente até dançou, lembra? Qual que era aquela... Era, era sentada desapegada. É sentada, sentada aqui <laughs> na não vale nada. nada. <laughs> sentada de daí veio. Ah, bota, bota, tira, bota, bota. Vocês são da... A gente que, que fala do rap, do hip hop, vocês são da mesma banca. Isso, é. é a, a vibe. A vibe, né? Que é do, é, do, é do Xande. É do Xande, isso mesmo. É. Eu, é, sabia. Sabia. É, é. Lógico, eu sabia. Sabia? Eu sabia. Meu irmão, isso, você isso. tem quantos anos? 25. Minha idade? Você é, é de 96? Pô, 96. Caralho! É isso. E você é de onde? Sou de Fortaleza. Ô, oh, terra abençoada, Ceará! Bom demais, Caralho Fortaleza. vamos lá. Fortaleza é um grande ambiente de alegria, cara. Eu gosto muito de lá. Você ainda mora lá? Moro sim, lá largo Fortaleza por nada. para doido de Fortaleza pra mim, lá é bom demais. A gente fica com o estúdio, a gente fica a equipe, todo mundo lá. É isso que eu ia te perguntar: tipo, artista de lá, ele. Pô, é, é, é porque é difícil assim no seu ramo, mas tipo. Vocês têm a cabeça, ou alguns artistas de vocês pensam em vir para São Paulo, porque acho que aqui é melhor em, em questão profissionalmente? Ou lá o, já tá forte o suficiente para a galera, os artistas que estão grandes no Nordeste, no Brasil inteiro, eles ficam lá ou ficam pensando em vir para São Paulo? É, tipo assim, eu, acho, eu acredito que o Nordeste cresceu muito né na pandemia. E a galera, a musicalidade da gente, o piseiro, é aquela parada de... Barulho da pisadinha, Zé Vaqueira, a galera cresceu muito, então acabou que o Nordeste ele ficou um pouco mais forte de festa também, de evento, mas aqui não deixa de ser também muito forte, então é importante estar nos dois lados, né? Aqui embaixo lá. Mano, eu, eu, eu sempre fiz uma dúvida que eu tenho, vocês que moram no, no Nordeste. Quando vocês vêm fazer show em São Paulo, é mais caro em São Paulo. Não quero saber de valores nem é, nada sim. disso. É porque quem é de São Paulo... Quando vai, sobe, é, né? Quando sobe ou vai pro sul, é ah, mais caro. Sim. Com vocês é ao contrário? É assim também? Tipo, eu vem... não me ligo muito da questão de valor, assim. Mas acredito que... que eu acho que deve ser a mesma base de valor. É? é Acredito que seja. Lá e aqui também, acho que é a mesma base. Ah, é? Porque, tipo, a galera do trap e do funk aqui de São Paulo... Porra, quando vai para o Nordeste é tipo é mais caro mais vamos caro, dizer né? assim, que é diferente o rolê. Mas é. eu acho que você tá certo, você é de Fortaleza, você tem que continuar lá mesmo, porque senão vai todo mundo ficar com essa cabeça de não tem que ir para São Paulo porque só lá acontece e aí você lá em Fortaleza mostra que ah, lá também acontece. Mas aqui é tem muito né? trabalho, né? Também vir para cá a gente aqui tá sempre tem. equilibrado em São Paulo e lá no Nordeste sempre aqui desce bem para cá sempre grava clipe e volta, então tá aí tá no equilíbrio. Então você porque, tá vivendo em aqui... ônibus e avião, né? É ônibus e avião. Minha vida já vai fazer uns quatro meses que é ônibus e avião. Eu tô pensando em ver a casa, o carro que eu não ando mais no uso, macho. vende tudo, fica e? de boa, mora no busão e acabou. Eu vejo vocês que estão tipo, estourados, os caras tem uns carros da hora, umas casas da hora, mas eles não, não liga Não consomem o não né? A família que usa. Nada, é. Ah, vou trocar de carro pra quê? Deixar... <risos> <risos> guardado. Melhor trocar de carro, mas é. você fica. Você prefere ônibus ou avião? É, hoje em dia eu, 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 eu criei um costume no ônibus, tipo, eu durmo melhor no ônibus do que no avião. No avião eu não consigo dormir com tanta facilidade. Ah, avião, mas tipo burocracia. assim, é, avião é bom demais também. Eu os dois, é tipo assim, hoje eu passo mais tempo dentro do ônibus, que como a gente tá mais ali no nordeste, tá começando a vir pra cá agora, então tudo lá, mas é é mais buzão, pertinho, sabe? Né? É, então tipo, eu sou eu já gosto muito dos dois. pra mim se for pra vir pra São Paulo de avião, se para pra ficar lá no Nordeste. <laughs> que... Vai de ibusão, vai no de onde? Não. Mas se pra ir de avião 45 minutinhos ali, Fortaleza, Recife, Fortaleza, Natal. então. até para ver mano. Que inveja dessas pontes dos <laughs> caras. Fortaleza, Recife, Fortaleza, Natal, Mitch. Quem deram. Já foi Natal? Eu já. F... Não, Natal não. Eu fui em. Qual que é o nome? São Miguel do Gostoso, que é o Rio Grande do Norte. Nossa. Mas eu não fui pra Natal ainda. Vai Natal. Natal. Já foi Natal também. Ah, vivo né? lá em Natal, pô. Sério? É. Qual que é as cidades que você mais gosta de lá assim? Eu gosto de ficar em Natal, ali em Ponta Negra, a parte da praia, sabe? Ali. Já fui é... lá. Bom Cara, demais, é bom pô, demais. É o cara de que gosta Natal de bagunçar, foi a primeira né? cidade que abraçou <laughs> o, a ideia, o projeto Felipe Amorim, sabe? Sério, é o Rio Grande do Norte ali. foi Nosso primeiro show foi em Mossoró. E depois a gente ficou muito tempo em Natal. Tipo, ficou uns dois, uns dois três meses na época da pandemia lá fazendo show. Só ficou girando lá? Só fazendo ficou show? Foi girando lá? lá até aparecer a ah, sentimento que aí foi que tudo começou a acontecer. Mas antes. Aí tinha estourado uma música lá, que era uma Eu, que era com o Natanzinho. Foi o Natanzinho é, dessa força e gravou com a gente na né, época ele tava benzão. E aí a gente entrou em Natal, ó, né? Natal ali, Rio Grande do Norte, ficou um tempinho lá. E ah, tal. Você ficou morando lá três meses? Não, fiquei praticamente <laughs> todo final de semana. Eu tocava no sábado, voltava pra Fortaleza, depois tava lá de novo, sábado, tá ligado? Da hora. mas tipo, aí, então, você... a gente passou, criou um carinho por Natal muito grande. Passou muito tempo lá. Terra Não, maravilhosa, é, o natal, pessoal. É. é o mesmo clima, bacana. é um clima parecido com Fortaleza também, né? Quente, praiano, pessoal alegre, é, tá mano, mano, Fui Natal. Ninguém gosta de festa, de beber essas coisas. Não, não gosta, todo mundo. Música, não. música. Música, ah, Você chega um lá. Beijo, Natal. Nossa. Um dos Natal. melhores lugares que eu já fui na minha vida, cara. Eu, eu lembro já fui lá pra em muito Natal? Achei é Natal mesmo, né? Ai, Ponta, Ponta Negra? Negra? É, mas aí, tipo, eu fiquei uma semana e todo dia eu dava um passeio, sabe? Fui ah, na, na Pipa lá. Ai, Pipa, ficou fácil. Fui fora. na. Ixi, foi muito Você legal. Você bagunçou lá, mente? Muito. Alegria lá. É uma... Alegria, né? Pipa é alegria, né? <laughs> <laughs> lá, ambiente maravilhoso. Cara. Alegria, alegria. alegria, pipa alegria. É... Todo mundo que vai pra Pipa fala que é alegria demais. Mano, maldade, é né? muito e bom. E o pessoal não fala nem da praia, mas que fala mais das festas, né, galera? Festa, <laughs> lá, é festa, festa. Festa, festa, é, festa. Muita, muita festa. Quando é que você. Tá dando saudade já? Você tá aqui em São Paulo há quantos dias? É, dois dias hoje. Você veio pra cá? Eu ontem. Eu tava pra... fazendo show, aí vim pra cá só pra. Pra cá? Ah, pô. Ah, cara, claro, que pô. Você falou, você hum. foi divulgar aí no, no seu Instagram, você falou que nós, nós somos os seus companheiros de viagem. Cê, é, é, eu o companheiro lá 3x1, né? Que é, é os meninos que trabalham comigo, o Caleb ali e o Caio o DJ, que a gente é um grupo, né? a gente era um grupo de composição e a gente escuta muito, tá ligado? A gente acompanha muito, tá ligado? Vocês, tipo assim, vocês estão me vendo a primeira vez, mas eu me sinto íntimo de vocês, é, porque né? eu tô sempre com vocês, tá ligado? Tá muito doido. Cara, que <laughs> da hora isso, É, é da horror. hora, a gente nem imagina que, que tipo, é. pô, vocês assistem, consomem, tipo... A gente, lá, a a gente pô, É muito faz. tempo, a gente passa às vezes 12 horas na estrada, então, tipo assim... Dá, dá pra ver dois episódios, tô é... ligando, dá é. pra ver os quatro. <laughs> Se pegar o completo, dá pra assistir uns três, uns dois, <risos> né? Uns <laughs> cortes aí, perde a graça. Aí, tá... Não, <laughs> mas, não, mas Obrigado, A gente ah. ficou muito feliz de você estar tá assistindo e eu sei que você vai estar tá me apontando aqui o que, que foi. Vou faturar, rapaziada. É o isso, seguinte: é. Blaze.com, Blaz. nosso que é isso? Blaze.com, <laughs> Blaz. nosso patrocinador maravilhoso, onde você pode ganhar um dinheirinho extra. Mas lembrando, você tem que ser maior de idade. E jogar com responsabilidade. Não pegue dinheiro comprometido. E lembrando que até mil reais de depósito, o seu dinheiro na plataforma dobra. Colocou 200 reais, vira 400. Colocou 500, vira mil. Colocou mil, dois mil. Esse é o limite. Aceita pix e cartão de crédito. Blaze.com. Link na descrição. E QR Code na tela, mítico jovem. <laughs> Vem com nós. Ó, você falou uma parada. E aí, o Natanzinho, quando a gente conheceu ele... Puta, que cara, a gente, filha a da puta. A gente... A Se gente, eu pudesse... Eu ia falar uma palavra, mas filho da puta não é uma palavra. Se você pudesse usar. Se eu pudesse denominar o que o Natanzinho é. Ele é filho da puta. De tão bom, mano. <laughs> e aí a gente conheceu ele. Ele é ligado nos 220, ele né? É, pô. caralho, ele mano. É, é loucura. Tipo a assim, gente conheceu tá? ele e aí a gente. Tipo assim, ele falou de você. Eu falei, mano, esses moleques devem ser bem parecidos em energia, assim, porque dificilmente quando você é tão alto astral. Você fica perto de uma pessoa que é baixa astral, senão uhum. isso te suga tal. Uhum. E aí ele falando, eu lembro quando ele chegou, já falou, ei, bora beber? Eu falei, não, Natanzinho. Ele falou, bora, já pedi três. <laughs> cachaça. E aí chegou três cachaças, aí eu, eu, eu olhei assim, eu falei, mano... A mesma vibe. É a mesma ele, ele vibe, que, mas, mas quem <laughs> bebe mais? Natan, eu acho. <laughs> Caralho, todo mundo fala não, isso, Não, pô, Natan bebe de verdade, pô. Eu tocou com ele, ele... Já pega de tarde aqui. E aí, aí, vamos começar a beber agora. Não tá fazendo já... nada. Chega já aquecido na festa e tal. <risos> <risos> pra lá, pô. Ele bebe, cai, tipo tá é louco, não dá pra comprar o um show daquele homem, não. Às vezes eu toco com ele, toco primeiro, fico pro show dele, eu saio bebo carregado. Mano, ele é, é loucura. Mas porque eu vejo ele bebendo, né? eu beber também. E também quando eu toco depois, ele também fica e é loucura. Às vezes participa do show, é massa é, a vibe que da que gente, foda, é muito mano. parecido. isso que eu ia falar, então vocês são muito parceiros, vocês é, se encontram pô, muito. A gente se encontra muito, a gente toca muito tipo as festas da gente, quando é junto, sempre dá uma galera, sempre é a energia massa, porque é um show muito parecido de energia, de vibe. Deve tá casar muitos fãs, acho que os fãs deles devem ser muito seus fãs também. É, pois é, muito parecido a galera. Sempre quando faz uma festa junto, sempre dá uma galera, sempre é o mesmo estilo, assim, de show, muito animada a galera para cima, sempre. Marcar de vir os dois aqui. Ah, marca. Da próxima de vez. Mesmo, nossa. Um não, mas não, marcar só da gente se ver ah, eu e o Natanzinho, bebê. então a história de antes do Natanzinho ser o Natanzinho antes do Felipe Amorim ser o Felipe Amorim. Vocês já se conheciam? Já, pô, é... Como eu era compositor antes da, da carreira artística, o Natanzinho foi o cara que Chegou antes, assim, um, uns dois meses antes de tudo acontecer, Natanzinho pegou umas quatro, cinco músicas no pool, primeiro repertório dele. Storyzinho Minha Mãe de Verdade. Essas músicas são suas? É, pô. É minha, do Caleb que tá ali. Caralho, Do que cara da o DJ hora que também. Saber disso, Ô, mano. Caleb! Te, então, dá uma caneta tem uma folha na mão desse menino <laughs> aí. <laughs> até o final eu quero sair abençoado daqui. Então, tipo, a gente. Mas era como compostor. que foi pra você, pra você ter esse contato? Como foi pra ele chegar em vocês Não, e então pegar um... a gente. A gente já conhecia a galera da Vibe, né? A gente já era. Já trabalhava oito anos com composição, então a gente já batia Nossa. muito na porta da galera da vibe. Que... Oito anos, irmão. É, oito anos. Eu comecei com 14, três para 14 anos, Caralho, por aí. Caralho, mano, anos. que dom maravilhoso. Se liga, a gente começou junto, trabalhando junto já. Faz oito anos que a gente tá junto, tem o Caleb, e o Caio já há mais tempo, o Caio não pôde vir, que é, o Caio, que é o DJ da gente, né? Mas, mas, porra, agora deu uma curiosidade: como, como que funciona esse, por exemplo? São vocês, grupo de compositores. Mas aí vocês viram, vocês trabalham, vocês falam, mano, a gente é muito foda, vamos se unir, vamos ganhar dinheiro. Muito pelo vamos contrário. Vender. Como que foi, como que foi pô, isso? Pô, é muito engraçado, porque nós três éramos os renegados da galera, entendeu? Tipo, a galera não queria compor com a gente. Tipo, é, chegava, pô, ninguém quer compor comigo, a galera não... Eu chegava e falava, e aí, bora compor junto também, seu compositor... Tipo, existia uma panelinha na época que eu comecei a compor. Os compositores não queriam se misturar com quem tava começando. Você tinha que fazer alguma coisa pra eles dizer assim: vem pra cá. Imagina que o mercado é de tá Imagina chegando um moleque de 14 anos. Deixa eu compor com vocês é, não, aí. Sai tá daí, moleque. Tá uma parada é... muito doida. Muito é. E tipo assim, quando juntou eu, o Caleb e o Caio, que é a 3x1, que, onde também aconteceu, veio, aconteceu o projeto Felipe Amorim, era três caras que a galera não queria. Compô junto, então a gente, ah, ninguém quer compor com ti, ninguém quer compor comigo, ninguém quer compor com ti. Ah, Vamos, bora ah, compor junto nós três, então. Juntaram. Então a gente começou, pô, lá atrás, oito anos, começamos a compor, a gente trabalhava, cada um trabalhava numa empresa, tá ligado? E a gente se encontrava de noite. E acertaram algum trabalho já nessa época? Ou ainda não? Não, a gente passou uns dois meses pra acertar, então vai do Avnevin, que foi nosso primeiro sucesso, assim, na, lá em For... no Nordeste, né? Sim. Depois o Shank também regravou a música e deu um boom maior na música. Que é, então vai segurar na mão de outra. Não sei se vocês conhecem. Se pudessem, e não tipo, sei. Foi, foi muito forte lá, tá ligado? Foi uma música que estourou o a ah, uh, Primeira música dele que explodiu lá em Fortaleza, assim, lá no Nordeste foi essa. Isso no comecinho sem é molecão. É, isso no comecinho, pô. Isso tem o um quê? Não, isso foi depois ainda de um pouquinho de longe seis anos. Tá. Foi um pouquinho de luta aí pra essa música acontecer. A e como que viu, funcionava, funciona. tipo, nesse começo de vocês, vocês? Vocês escreviam uma letra e vocês batiam num artista que vocês acham que parecia, que ia caber aquela letra, a como gente, funcionava. A gente sempre trabalhou pelo lance do mercado. O que é que o mercado tá, tá ouvindo? O que é que a tá galera girando, tá curtindo? Né? Entendeu? Porque hoje é assim, o que tá rolando, qualquer um grava, tá ligado? Se fizer hoje uma música para cima de vibe, é, uma parada de dancinha, TikTok. Hoje tem muitos artistas que, que gravam isso. Então sempre foi assim. O mercado tava rolando uma parada de música romântica. Vamos... Música falando de sofrimento. Então bora fazer música de sofrimento que alguém vai querer, alguém vai querer essa gravar. vibe, Sim. tá ligado? Então a gente sempre fazia nesse, nesse estilo e sempre mandava pra galera, distribuía no WhatsApp e aí, ó. Essa música que escuta, tal, tal. Até que alguém pegasse. Entendi. Loucura, foi. Mas quando. Então essa, esse primeiro sucesso bateu, vocês falaram, mano conseguimos, então vamos insistir, vamos que a gente vai conseguir ganhar dinheiro com essa porra, é, vamos foi. Ter uma carreira. Foi isso que abriu é, a porta? Foi tipo, a gente trabalhava, o Caio, eu trabalhava, eu trabalhava na época vendendo consórcio, na empresa de moto. Mentindo pro Zé. É, nada disso. Eu realizava sonho, pô, junto ah. pra você. É, Já vai começar a vender aqui. Né? Tipo, o Caleb, ele trabalhava, era na Cefaz, né, Caleb? O Caio trabalhava o DJ, trabalhava vendendo, organizando farinha no supermercado, e tipo cada um tinha hum. seu trabalho Mano, e tal. organizando farinha. E era, tipo, tipo ele, estoque, ele, né, ele ele era responsável pelo estoque, pelo valor de tudo, Cara, ele tinha hora. que estar em cada mercante lá em Fortaleza, no supermercado, né, que lá que vocês chama aqui. E tipo lá fazendo vendo o preço, vendo a organização, se assim, tava do valor certo, essas coisas. E aí quando a gente começou a compor junto, a gente continuou nisso. Continuou, pá, um tempão. Quando veio lá então, vai com a Avni, Aí a gente decidiu ir pra Goiânia, que na época lá em Goiânia era o ferbo do o Sertanejo, entendeu? Então, então, bora pra Goiânia e tal. Tá, a gente pegou um dinheiro, não só da então vai, de venda, né? De música de outras músicas que não estouraram como a Então do vai. Salário na do salário cons do consórcio. E também o dinheiro juntou tudo e pedimos demissão, os três, na <laughs> mesma mano, época. que doideira. Tipo, com uma música só, pô, uma música. Você tinha quantos anos? Acho que na época eu tinha uns 17 para 18 anos. Sua família aí. ficou feliz, né? Ah, imagina aí. <laughs> vou pra não, Goiânia. Não, ninguém mete muita fé não, sabe? Uma música só e tal, Eu vou pra Goiânia e tal. Sem muita grana nem nada, a gente foi e não deu nada certo em Goiânia. Não vendeu nenhuma música, a gente passou uma semana lá e não vendeu nada, pô. Só gastou dinheiro. Só gastou dinheiro, bateu na porta de todo mundo lá, mostrou as músicas e tipo, não agradou, tá ligado? E, e nessa época já tinha músicas que estourou depois, que hum. a galera negou? Não, ainda não. Ah, não ainda tipo, não. a gente ainda passou um tempo trabalhando. Tipo, a gente escrevia todo dia, todo dia. A gente sempre teve, teve essa. É, como é que pode dizer? É, a gente era Esse organizado. Era tipo, também. a gente ficava, marcava o um horário todo dia e começava desse horário e até... Entendeu? E tudo vai acontecer depois que a gente montou o estúdio mesmo. Assim, as coisas começaram a acontecer de verdade. E tem disso que dizer: se ele se lidava com isso como se fosse um trabalho mesmo, ó. era vamos um trabalho. Tá hora isso. e vamos ficar compondo até cansar. É. Então, e tipo, na época a gente não ganhava dinheiro com direito autoral, a gente ganhava dinheiro com venda de música. Tá ah. ligado? A gente vendia muita música para galera pequena e tal. Ganhava cada um tirar repartindo ali, dividindo por três. Cada um tirava mil reais de uma música juntando com outra e tal. Então, pra a gente já valia, já era massa até a gente acertar para poder tirar uma grana massa. No direito autoral, a gente passou muito tempo vendendo música pra galera assim e tal. Teve alguma a música, música que, que você vendeu? Sei lá, no valor da letra, só você vê ah, isso aqui custa tanto, tal, tá vendeu. E aí a música estourou, você falou, ah, mano. Ah, pô, querida tá É, é só. Tá ah, pô. mentira. Caralho, Tipo, você... eu vendi, eu vendi uma exclusiva. A gente vendeu a exclusividade da Tarrocheira na época, que não era pro barulho da pisadinha, era pra uma banda chamada A Loba, lá, lá em Fortaleza, uma banda estourada lá em Fortaleza Loba. A gente vendeu por 3 mil reais, pô, a música. E falei, tipo, a estouramos música 3 mil deu, deu uma explosão do tamanho do mundo. Mano, tipo, explodiu muito, e mano. tipo, a gente ficou, caramba, foi que a gente fez. Da vida da gente. <risos> <risos> é, muito, é muito louco porque, tipo, a música passou um ano e meio tocando lá no Nordeste por aí, e quando a música esfriou com a, com a Loba, que era a banda de lá Barões, Barões chegou, tá ligado? E já tinha chegado outros artistas, já tinha estourado no batidão com, com Elvis aí tinha depois estourado com o Deivinho se, na no Arrocha, e aí chegou o Barões, pô. E quando chegou o Barões a música chegou num patamar que a gente não entendeu porque a música já tinha uns três anos tocando entendeu? Ah, então já era uma música é, antiga Era uma música antiga, e tipo assim, a galera cantando como se fosse nova, e a gente, caramba, o que é que tá acontecendo? É, porque era, a, era a, era amigo. a gente quer são Paulo, a gente não tá no, lá no núcleo do Nordeste, acho que muita coisa. Porque a galera, a gente gosta de se gabar, falar assim, é. Vocês estão vindo isso aí agora? Isso aqui toca em São Paulo faz tempo, Aham, falando sim. de funk, etc., outras músicas. Só que aí a gente ah. mal sabe que tá a quando a gente começou a cantar aqui. Essa música já tava entre aspas velhas, já uhum, era quatro sim, anos lá atrás. era, pô. A galera já tinha escutado, já tinha cantado de tudo que era jeito, se liga. Tava o cheiro, era. Era zoado lá já, tá? Aí, tipo, quando chegou aqui, muito forte aqui pra galera com o Barões da Pisadinha, a música explodiu. Isso tipo, aí? a gente vendeu por 3 mil e veio nessa depressão. Pô, a gente vendeu por um valor tão baixo, a música deve ter rendido tanta grana. Deve. Tá ligado pra galera lá. Os caras venderam tanto show, ganharam tanto dinheiro com isso, que a gente ganhou 3 mil reais. Quando veio o Barões. E, tipo, a música já estourada, eles tinham botado no repertório. Barões era assim, eles subia a música no Spotify não queria saber, não. Não pedia permissão de ninguém, só subia. <laughs> tá ligado Ih, até? E aí quando foi depois, eles entraram em contato com a gente tal, pai, e pagaram a música, fechar o contrato, gravar propaganda. Então, tipo, foi massa. Ah, a mas aí gente... é, então vocês re receberam um pouco também. É, desse tipo, sucesso. no final valeu a pena, entendeu? Entendi. No começo não valeu tanto, mas no final. Cara, sabe com quem a gente teve uma aula de, de composição? Foi com... Thierry. Thierry, cara. Ah, Thierry, que, Thierry, um, Thierry é falou maestro, tantas é, coisas... Que, até a audiência falou, caraca, funciona assim? Porque a gente... É Conversa mais com cantor. Então a gente fica fascinado quando vem compositores, porque é um trabalho, porra, é artístico, é uma parada muito louca. Sim, e a gente pô. saber como que funciona o trabalho de um compositor. Então ele falou essa parada de vender exclusividade. E uma. Eu sou do. Anano, no... né? É, eu Sim. sou do norte. Então, uhum. tipo assim, lá é super normal isso que você falou também. Eu sou de Belém. Uhum. Então, às vezes, vinha aviões do Forró, é, tinha uma banda. Uma... Não deu uma treta quando o Dijavu apareceu lá? É, tinha isso. Então, tipo assim, <laughs> às vezes o... O Safadão cantava um forró, mas esse forró já era de. estourou com uhum, outro sim, negócio. Em outro... Não. Eu falei, que porra, como? Que porra é essa? essa era bagunça? tipo, antigamente era muito louco, tipo, a galera que tava viajando, tipo, uma banda de forró, o Xande, ele viajava no Brasil todo, chegava aqui em São Paulo, escutava uma parada aqui, gostava, botava no repertório, ia pra fortaleza tocava a música era dele. É, isso Ninguém aí. sabia, quando ia ver tava tocando a novela, a gente descobria que era de uma, tá é, ligado? <laughs> e ficava, porra. Depois de muito tempo e tipo a música estourada lá com, com as bandas de lá, então era é, isso. isso aconteceu Hoje em muito. dia, graças ao Spotify, eu assim, Na a, internet. a internet, pô... É, tudo, tudo chega. Não tem mais isso de tomar a música Não de ninguém, tem, mano. Por Não exemplo, tem. teve uma vez quando eu morava em Belém, tipo, eu morei, fiquei, eu fiquei lá em Belém, aí tipo assim, eu vim para São Paulo uns dois anos depois. E aqui em São Paulo tava estourada uma música que lá em Belém já tinha tocado há dois anos atrás, Cê é lembra? que tava. Porra, eu não lembro direito, tá. E aí eu eu vi isso, como que a música, ela, ela não tem tempo, tá ligado? É, não tem. Ela é infinita. Então eu falei, cara, essa música eu enjoei de ouvir ela dois <laughs> anos atrás em forró. Uh -huh. Só que aqui ela tava meio que funk, meio que uma batida assim. Eu sei assim. qual que é. Qual? O bagulho é doido pra toda mulher. Na pista lá dançar. Não é do Flavinho? Essa também estourou muito. E foi, aconteceu isso também. Tipo, estoura pra lá, estoura ah. pra uh, calma, cá. Tipo, ah, isso aí é foda. Hoje em dia ainda acontece. Porque, tipo, a gente regravou é cobertor. Da, da, Anitta com, da Anitta com. Pro com ProJ? Com Projota. Ah, tá. E tipo, a... Sem a preta. <laughs> Eita, pegou pesado. Aí foi buscar longe. <laughs> Mas essa música é antiga, ela deve ter uns sete anos da tem, com. E tem. a gente botou só no repertório tocando show e a galera canta assim. Tem gente que pensa que a música é, é da gente, ah. tá ligado? É por isso que eu falo, Felipe, que a música ela é uma arte, mano. Eu acho que é a arte mais bonita e é a arte que não tem data, mano. Não, não tem prazo de é, validade, tem, mano. Você vê, sei lá, você pode ser apaixonado, às vezes, por um cantor que ninguém sonha. Que não tem nada a ver com o seu estilo. Você fala, mano, eu gosto dessa música. E aí, ouvindo essa música, você fala, mas se eu colocasse uma parada assim de forró, talvez ia ficar massa. E é aí, aí você massa. solta a música e é acontece sucesso a de, música novo. de novo. É. E acontece. É, a gente tava agora no carnaval do Rio. Aí eu não vou lembrar quem tava tocando, mas era do Piseiro também. E aí, cantando várias músicas que a gente conhece em outro estilo só que no piseiro mano a gente muito bom quebrando muito bom, tudo mano. querendo fazer de tudo ali naquele é, dia porque porra, mano é uma energia <laughs> muito boa tá ligado é muito massa, e você né? fala, caralho mano muito a gente bom. curte muito fazer isso aí pegar tipo também trap é pegar as paradas do Matuê eu vi você tá ligado e juntar aí, e fazer tô... uma parada no piseiro a gente curte muito pega versionar as músicas no nosso estilo e na tá nossa vaga ele é de Fortaleza. É, de Fortaleza. É. Ainda não tive o prazer de conhecer ele, mas sou muito fã dele. A não, gente ele é, é muito da hora. fã dele. Pô. Ele é da hora. Mas aí, é. tipo assim. Mas cê, nessa... cê foi... Calma aí, agora eu quero saber da trajetória, porque você compôs, tá Rocheda, beleza? A ah, Loba. Passei... É, pronto, a Loba. Aí, a tá a gente passou um... um tempão compondo ainda. Gravei com Ezra, gravei com o Xande, a galera do forró quase toda. Mano, volta. cheguei a gravar com Cláudia Leite, com Léo Santana. Gravei música com a galera. Tipo, um, com a galera mesmo. Gabriel Diniz foi um cara que mudou minha vida, pô. Gabriel Diniz gravou. Você tipo, chegou a conhecer o GD ainda? Né? Cheguei a conhecer o GD. Tipo, ele gravou uma música que Que deu a virada de chave na minha vida de compositor, que foi Acabou, Acabou, que ele gravou com o Safadão. Não me diga que eu não avisei. Não foi uma, nem duas, ah, nem não. três. Falei sério. E, tipo, é, essa galera toda do forró, tipo, eu tive a oportunidade de gravar, tá ligado? Uma galera, uma galera massa, que somou demais na minha, na minha vida. E, tipo. Do nada acontecer, tudo virar assim achar... porque eu não era cantor, não era um cara que queria cantar, pô. É isso não... que eu ia te perguntar. Quando você nunca quis cantar. Nunca, pô. Nunca, sabendo. tipo, nem no banheiro eu ficava cantando e imaginando eu no palco, tá ligado? Não, porque, tipo, eu vejo a galera, todo mundo tem tá uma trajetória. Fazia o quê? Fazia bazinho Pá, os caras lá toca violão pra. Se liga e tipo, toca, canta, vem de uma. Vem de uma. Praticamente de uma escola, né? Porque querendo ou não, barzinho ali você começa pequenininho pra a galera. Ninguém te olhando, não. Pô, eu comecei, eu comecei, eu gravei um repertório, soltei num, num site que lá, lá no Nordeste é muito conhecido, que é o Sua Música. Não sei se vocês conhecem. E tipo, quando eu cheguei, tinha 800 pessoas para uma festa que a galera foi para é, mim me ver mesmo em Mossoró. 800. E tipo, a galera conhecia as músicas, pois a galera cantava a parte da música que eu não, não sabia cantar. Eu não lembrava de cantar. Meu é primeiro show, a primeira vez que eu subi no palco. E eu ficava, essa música começa com que eu, Nervoso, né? Primeira vez. Você ia falar já tá nervoso, né? Ah, é pô, tipo. Mas quem vez. botou na sua cabeça você gravar? Alguém falou assim? Rapaz, aquele rapaz ali, meu DJ, foi uma briga feia dentro do estúdio. Porque. Foi, foi vamos assim. ganhar mais dinheiro, mano? Você, não se inscreve. Para, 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 vamos ser muito bonitos. O Caleb. <laughs> o Caleb e o Kai DJ eles já tinham participado de alguns projetos de banda e não tinha dado certo, entendeu? E tipo, ele, ah, não, vai rolar mais, vou ficar na composição. E ficou, e o que aconteceu? Eu mandava a música pro Raí Sai dá, não sei se vocês conhecem, é Raí Rodar, sim, pô, Caramba. o negão. E tipo, ele, o Raí, o China CDs, que é um braço, o braço direito dele que escolhia a música para ele, ficava bebendo escutando as guias das composições e ficava mandando vídeo, ó, oh, tô te ouvindo aqui. Pô, não sei o que, grava um repertório, grava um CDzinho aí, grava alguma parada e tal. Ah, mas você gravava as guias, né? Então. É, gravava as guias, só então mais eu gravava as guias já forçado, já falava assim, pô, mas eu não sou cantor, vou ter que gravar. Grava, pô, vende, a galera que grava, não? entende. No começo eu ficava meio assim, da galera me ouvir cantando. Porque, tipo, a galera já me conhecia como compositor, mas eu um uma guia eu cantando. Eu ficava. Caramba, o que a galera vai pensar? Achar que eu tô querendo cantar. É, Achar que agora, que o compositor, agora já quer cantar, já tá querendo dar um <laughs> passar mais, tá ligado? Então, tipo assim, o, o Raí ele foi muito importante nessa parte, porque ele pediu pra gente gravar. E aí o nome do primeiro repertório da gente é só pra Vendo que vai dar. Aí Exatamente tudo isso. Pronto, e aí foi onde estourou lá em Mossoró, que é lá, eu te falei lá do Rio Grande do Norte, né? Rio Grande do Norte, lá, uma cidade lá massa, a galera abraçou. E aí ligaram pro Caleb, depois de uns três meses ligaram, pedindo uma data da gente. Vai fazer Você eu sabia não... precificar? Eu não vou fazer Tipo, uma brincadeira, pô Eu achava que não ia dar em nada Eu tinha toda certeza que não ia dar em nada Eu tinha certeza que eu falei Bora, vou fazer Sabia dar em valor, não sabia é, nem como cobrar nada, pô. Então você fez o repertório só pra vender pros os É, tipo, mano. a gente fez o repertório Soltou, botou umas músicas inéditas Já pensando assim As músicas pode dar certo que Os caras vão vir atrás A gente vende as músicas é isso. Mas, tipo, imaginar eu no palco Isso aí não tinha passado pela minha cabeça Que ia acontecer, tá ligado? Aí, tipo, quando foi ver, ligaram. E aí o, o Caleb pegou e chegou. Eu, apareceu uma data aqui pra gente fazer lá em Mossoró. Tô topa fazer. Eu falei, macho, acho que palco pra mim não... Já é demais, acho que já é muito <laughs> ousadia. Já. Beleza, estúdio, tá só nós três aqui gravando. De boa, agora subi no palco, pô. E, tipo, na época eu não era bem comigo, eu pesava 130 quilos, tá ligado? Tipo, ah, era mentira, pesadão. Sério? Era, pô, pesava 130 quilos. Era, tipo, olhar pra mim, as porque que eu vestia eu não me sentia bem, eu ficava imaginando. A galera vai olhar pra mim, vai rir de mim, pô. E, tipo, vai ser meu primeiro show, eu vou. Não vou, não vou fazer uma parada massa. Eu não sei o que é que eu tenho que fazer lá. Então, eu fiquei muito bitolado nisso aí. Não, não vou fazer, não. não vou Você fazer. falou assim, pô, não tenho essa experiência, É, né? eu não tenho experiência. Eu vou subir pra quê no palco e tal? Eu vou passar vergonha? Só pra passar vergonha? Só para dizer assim, vou para quebrar a cara e ver que não dá certo? E eles falaram, cala a boca, vai. Aí eles, tipo, vai. ficaram... Ah, cara, tanta gente querendo uma oportunidade dessa. Tipo, não tem noção de quanto a galera quer que tu vá pra lá, quanto, quanto a galera quer que tu toque lá e tal. E eu, Porra, então em três meses estourou qual que foi a sua música nesse repertório que chamou a atenção lá. Que é, tipo, foi virou... beijo roubado, que depois o Raiz chegou até a gravar com a Gabi Martins. Tipo, foi ficou mais pela região lá do Rio Grande do Norte. A música não foi um hum. sucesso, Que nosso. louco isso, né? História é. num o estado, é, Brasil é um região, gigante. Tipo, né, essa cara? música, essa música eu gravei com o Natan é tipo saiu de Mossoró, que era uma cidade do Rio Grande do Norte, já foi, já expandiu para Natal, já para a capital do Rio Grande do Norte, entendeu? Já foi outra música, já foi outro passo, tá ligado, para a gente chegar, chegar na capital lá. Então, tipo. É, quando o primeiro show, pô, aí eu fiz e, tipo, fiquei nervosão, pá. Mas então, saiu depois mais. de muita treta, depois a gente ficava discutindo, eu falava, eu vou fazer, pode confirmar. Eu vou, macho, vou, bora sim, bora, não dá em nada mesmo, bora e tal, aí... Quando chegava, faltava, tá faltando cinco dias. Eu falei, não vai, eu vou, não, pô. Pensei Nossa, aí. mano. E os contratantes doidos ligando pra ele: como é que pode, pô? Já tem tanto vendido. Eu ele imagino. Falava, pô, já tem 300. 300 Imagina os dois: 300 ingressos vendidos. Imagina os dois te ouvindo. Esse eu... filho da puta do cara. Não, pai. pô. <laughs> não, eu falei eu falei uma vez que eu não ia: eu falei assim. Vai <laughs> é foder nós, mano. Eu falava, tá louco? Filho de uma puta. Ele ficava muito puto. Não, eu, eu falei assim: pô, eu não quero isso pra mim. Eu quero ser composição. Meu negócio é compor os caras, ah, tem certeza? Isso aqui, pô, é uma oportunidade única, não sei o quê. Tu vai aprender, é teu primeiro show. E eu falava, mas eu não quero, pô, não tenho, eu não quero ir. E, eu entendo aí. também <laughs> o seu lado, porque querendo ou não, você já era conhecido por vários artistas. Você fala assim, mano, na vou composição, né? Não, então, tipo... mas na composição, mas o seu rosto já era conhecido. Aí vai... você falou assim, mano, eu vou chegar lá, que, que os caras vão achar de mim? Vai achar que eu tô... Entendi. Ou não, ou ia abraçar, como aconteceu. Não, mas eu fico imaginando ele, ele na cabeça dele. Entendi a dele. Cabeça, né? Então, tipo assim, a gente ficou no clima chatão dentro do estúdio, porque <laughs> eles falaram assim: não, de boa, não quer ir, então, é, tu que sabe. Então, tá tranquilo, a amizade é a mesma, a gente continua Era aqui assim. compondo. Uh -huh. Beleza, quando chegou no outro dia, os caras tudo me olhando todo, pô. <laughs> é igual, mãe, é, não, não, pode passar. Tipo, não pode não, bater, não. Entra aí, pô, é daqui mesmo, tamo trabalhando <laughs> <pô>, <laughs> junto. Não quer, né, fazer show. Tamo aí, tá? é tipo, não, né? Eu senti uma pressão assim, do jeito que, me, que os caras me olhavam. Eu fiquei, pô, velho, vou ter que fazer. Não quero perder a amizade dos caras, a gente é uma parceria. Tá <laughs> ligado? A gente se dá bem, a gente cresceu junto, tipo, veio tudo do e zero. Aí, você ensaiou, e aí eu peguei e topei. Isso saiu o quê? pô, saiu nada. Mano, tipo, só é fui no, no dia e quando cheguei lá, a galera cantou a música, a música da gente de trabalho da época, Botadona. E, tipo, que só tava lá, não tava acho que não tava nem no Spotify, nem nada. Acho que, se eu se não me engano, não tava. Tava o Caleb no Spotify já. Só depois que a gente botou. Mas, né? mas o que, que foi que fez esse, você fazer esse sucesso naquela região? Foi tipo boca a boca, mano? Eu também não entendo, pô. Como foi que só. Boca acho que foi boca a boca, né? Estourou ali naquela região. Aí a gente Tô chegou loucas. lá e a galera cantava, todas as músicas do repertório, tá ligado? A galera cantava, participava do show. Tipo, aquelas falas que você fala brincando, a galera fazia o jeito tá que eu falava aí, o nome mano. do DJ, a galera Ca, caiu, caiu, caiu. <laughs> DJ eu ficava olhando assim, assustado. Primeira vez que eu subia no palco na minha vida, tá ligado? Nunca tinha subido. Nossa, eu era assim com tinha um DVD do Xande que ele falava, ah, não, não, CDs. E eu ficava em casa, ah, é, CDs. Um beijo, meu prefeito, falei, caralho, tô... <laughs> a três <em> entretenimento <laughs> é. E a pessoa decora isso <laughs> aí. Decora, a pessoa, quando já vai na hora a galera faz, né? E aí, mas aí foi é, eu imagino estava cagaço para fazer o show. Ah, sim. Nervoso, nervoso fez. Nervoso e aí? Fez. E a sensação? Não, a sensação foi horrível. Eu falei, não quero mais não fazer. Você não gostou? achei pô, muito estranho, a tipo, lá beleza, a continue. galera participou, mas eu achei que eu não tinha feito uma parada massa. Entendi. Tá ligado? E e falo, eles o que... Que, que eles falaram? Eles, assim? teve muita gente que gostou, que achou massa, que achou legal. Tem gente que eu me encontrou já, eu tava no teu primeiro show lá em Mossoró, foi muito massa. E eu, caramba, a galera gostou do show. Mas, mas por que você acha que você não se cobra demais ou você acha que foi ah, ruim? Ah, eu sou né? muito crítico, pô, eu é? sou assim tudo. Tipo, eu faço uma música aqui, aí na hora eu acho a música legal, depois eu tô ouvindo a música e falo, não presta não. Não vou mandar pra ninguém. É desse jeito, sempre foi assim. Então, tipo, eu fiquei meio bitolado, que não achei legal e tal. E aí a pandemia tinha dado uma parada e voltou de novo. E aí passou oito meses, todo mundo trancado. Dentro de casa aí de novo. Aí você falou isso, né, Aí mesmo, eu não. Ah, fiquei de boa, né? Passou, fiz essa festa. Ah, fiquei... você só fez só essa festa? Só essa e fiquei oito meses lá. E não queria mesmo cantar. não, não mais. queria. e quando voltou, quando voltou. Aí apareceu um, um aniversário de um menino de 15 anos lá em Natal. E tal. Eu falei, não, não vou fazer esse aniversário, não, pô. Essa história não dá certo e tal. Ah, o cachê é bom. Aí quando falaram do cachê, eu falei, ah, eu é lógico que eu vou. <laughs> aniversário eu vou. sempre é bom. as meninos de 15 anos, 14 anos lá e tal, eu passo e tal. E eu já cantava umas músicas meio pesadas, porque no meu primeiro repertório já tinha umas músicas de putaria e tal. Mas eu. Ah, Mas eles os querem. pais ouviram, eles querem, então eu vou. Fui. Cantei lá olhando pros pais as músicas, todo sem jeito. <laughs> e fiz. E quando eu cheguei em Natal. Tava rolando uma festa lá e a galera queria que eu fizesse uma participação na festa. Então, o cara ofereceu uma grana. Aí falou, ah, participa lá na minha festa, só canto uma música, duas músicas e tal. E aí quando eu cheguei lá que eu cantei a música que eu tinha gravado com o Natan, ama eu. Aí eu vi a galera respondendo, e aí eu senti diferença naquilo. E aí eu sentei com os meninos e a gente conversou. Pô, a gente agora deu pra ver que dá pra fazer alguma coisa. E aí, o que é que a gente pode fazer? Então nessa festa aí foi a primeira vez que você sentiu uma sensação boa. Né? É, mas e, tipo, nesses oito meses que eu passei em casa, eu tinha feito. Eu, eu fui pra nutrólogo, eu fiz dieta, entendeu? Eu perdi 40 quilos, eu já tava, já tava me sentindo bem comigo e tal, de estar tá no palco. Então você acha que o, o, um pouco do eu a me sentia mal. Ali, é é, a autoestima me, que a, que a minha autoestima baixa. era baixa, eu já me sentia mal. Então, e pelo lance de cantar, pelo lance de estar com a galera ali, eu me sentia mal, eu assumo. Que na época eu. Não, Não tava bem comigo, tá ligado? Aí, nesses oito meses, você continuou trabalhando, compondo... Compondo. A gente fazia música por chamada de vídeo, na época. Só chamada de vídeo e tal, em casa, cada um. Eu, Caio, Caleb, na casa dele, a gente... E, e eu vou perguntar isso, que eu sempre pergunto pros compositores. Como que funciona o seu método? Porque, tipo, tem gente que fala, ah, vem do nada. Tem gente que fala que é num banho, tem gente que fala que é cagando. Tem gente que fala que... <laughs> que quando tenta, quando força não vem, tem que ser inspiração. Como que funciona você trabalhando? Pô, a gente sempre trabalhou forçando mesmo. Sério mano? Sério. A gente fazia. A gente sempre teve a parada que a cada dez músicas a gente ia vender um. A gente trabalhava com venda, entendeu? A gente queria vender, então a gente queria fazer volume. A gente pode fazer 10 músicas aqui, do que do que rolar de ideia, a gente vai fazer as 10, que dessas 10 a gente vai vender uma. Sim. Então a gente fazia muito volume, muito volume. Então a gente, chegou uma hora que a gente falou de 50, pelo menos duas, três vai estourar. Vai chegar em algum canto. Então a gente escrevia todo dia, pô. A gente começava duas horas da tarde, saía 3 horas da manhã do estúdio. Todo dia a gente Nossa, fazia música, mano. quebrava a cabeça pra caramba e tava lá, todo dia, todo dia, só sábado e domingo que a gente não ia, era uma empresa funcionando normal, de duas até Dá uma dor, Caralho. <laughs> e nesse e dentro desses oito meses foi quando você compôs aqui. Você gravou com o Natanzinho, foi isso. Ama eu. Foi então a você já tava meio convencido de que, tipo, assim tá, vou Sim, não virar e, existia mesmo. uma cobrança da galera de, de pedir música. Tá ligado? A galera queria ouvir coisa nova e a gente queria entregar, a gente não queria deixar de mandar, só não queria fazer show, entendeu? Enquanto tava no estúdio ali, botando música para galera ouvir, tava legal. Agora show, não, então, não me se sentia ideia, pronto para fazer. Então, tipo, a gente lançou essa com o Natan. Depois já de, do Natan ter gravado várias músicas da gente que já tinha estourado, a gente viu que tinha dado certo. Aí a gente pegou e lançou essa Ama eu com o Natan. E aí deu bom pra caramba lá. Pô, não, e eu quero falar de outro assunto também que você falou que deu uma curiosidade. E eu acho que tem, deve ter até fã. Os fãs devem saber, assim, que você passou por isso. Mas, hum. tipo, você, você perdeu 40 quilos, mano. Foi, pô, 40 quilos. Mas, tipo, eu comecei. É, a estética foi uma coisa que me deixava mal, mas só que a saúde. Eu tinha já tava com gordura não, no, fígado, no fígado. Entendeu? Tipo, pedra nos rins, já tava. É, Pré-diabético. Tá e ligado? muito novo, né, mano? E tipo, era novo, pô. Tinha uns 23 anos na época, tá ligado? Você era um porra louca, não se cuidava. Era, é, eu gostava de comer. Minha parada era compor <laughs> e comer. Ah, hoje eu como do mesmo jeito, mas é só que é tanto trabalho. Passar O que você tá tá fez ligado? aí, mano? 40? Ah, pô, eu tive voltei um acompanhamento, pra academia hoje, mano. Ah, eu tive um acompanhamento com o Daniel Coimbra, um cara foda lá de Fortaleza. Cara... Ei, Daniel. Daniel Coimbra ali. Salva a faza... nós, mano. uma visita em São Paulo, <laughs> mano. Não, ele é. Ele é, ele é foda, gente. E tem uns 90 quilos para você perder. <laughs> ah, pô, ele encontra um jeito para você fazer. Se você tiver, gosta de comer uma, uma, um tipo de comida, ele, ah, então bora comer isso aqui, mas vai comer de um jeito e tal. Ele ajudou muito, tá ligado? Comecei a treinar e tal. E aí, mas também você foi focado ali. Ah, foi focado. Tive a ajuda do Caleb. Caleb ele sempre foi fitness, sempre foi da academia focadão, aí me dá uma força aí, ele, tamo junto, bora pra cima, né? E manter, e, e, tipo, depois... Manter não deu, viado. voltei aqui uns 8 quilos já. Ah, mas pô... Ah, pô, estrada aí, não mas, tem como, assim, né? pô, você tá ah, ótimo, pô. mano. tá, ah, tá, tá de bem, boa, é. Tá bem, tá, tá lindo. lindo. Tá de boa. Tá cheiroso, ah, bem arrumado, É isso. Mas tá daquele <laughs> jeito, ah. Que isso, se controle. Eu quero a composição. <laughs> é isso aí. Mas aí, tipo, beleza, você... Você foi perdendo peso, aí você foi tipo, caramba, mano. Foi se sentindo é, bonito, foi. foi se arrumando. Foi ah, me sentindo bem. O eu, assim, eu conseguia me olhar no espelho e ver assim, ah, dá pra me subir no palco, pelo menos, aparentemente. Dá pra me subir, não dá pra olhar assim. Porque o cara vê um cara nervoso já. E tipo, já que já não se sente bem, tá? Em cima do palco, Olhando -me no pra entrar, baixo, É, todo sem jeito, não olha no olho de ninguém. Então já era uma parada já estranha. Eu sabia que não ia dar bom, tá ligado? Eu tinha essa noção. E aí quando a gente voltou em Natal pra fazer esse aniversário, a gente fez uma participação e viu que que tinha dado legal e o cara queria que a gente fosse lá de novo ah volta tem como a gente marcar uma data aqui para próximo final de semana e tal então e você é... foi bem hein, pô é foi bom tipo a galera cantou a música que eu tinha gravado na tão forte a galera respondeu a música foi um negócio massa uma sensação maravilhosa é, então a gente pegou e sentou e falou ah, então agora é sério é isso mesmo então. Bora, assim, bora hein, fazer mano? arte, divulgar. É... Que o pai tá cantando. <laughs> <Eu> tá <tava> cantando. <laughs> e, e quando você começou a cantar, tipo, o co como você entrou na sua cabeça que você ia começar a cantar? Você tinha alguma inspiração no mundo da dos cantores e tal? Não tinha, pô. Não, não tinha, tinha nada pra esse lance de cantar. Eu não pensava nisso aí, se eu liga. Que que nada. Uma parada que não tinha assim. Ah, eu quero cantar. Eu quero ser parecido com aquele cara. Não tinha. É muito louco isso você falar porque você canta bem para caralho, tá ligado? Então você fica, caralho, como ele nunca pensou em cantar? Ou tipo, você foi aprimorando isso? Você fez aula de canto? Hum, ou você só foi indo? Nada, mesmo. pô, nunca tive aula de canto. Tudo foi só estúdio, gravando mesmo, gravando. E aí eu fui me acostumando. Pegaram malícia, né, também. Então, tipo, quando eu comecei a cantar também no show, existiu um o lance de distância, microfone. Eu não tinha essa noção, então isso aí também foi aprendendo com o tempo, tá ligado? O lance de, de gritar, de cantar mais suave. Porque, tem, porque no microfone sai tudo diferente no ao vivo, né? Igual no estúdio que o cara vai lá e controla e tá, tal, questão de volume. Então isso aí demorou um tempo. Eu sou um, é, um processo ainda de construção, ainda tô aprendendo, tá ligado? Eu ainda não me sinto 100%. Ainda acho que tenho muito a aprender muito a crescer. Mas eu acho Mas que se você continuar achou... com essa mente pra sempre, mano. Ah, você vai muito longe, é, mano. Tu para, se Deus quiser. Amém. Mas eu não, com eu certeza. Quero, quero chegar. Quero poder chegar mais longe. Acho que a gente trabalhou muito. Tipo, quando a gente viu que ia dar certo, que a gente pensou em gravar o clipe. Vamos gravar um clipe, vamos fazer uma parada com alguém grande, a gente pensou na Dani aí DJ Batidão entrou e a gente gravou Sem Sentimento e a música já deu Nossa. e a gente botou o pé no ah, mercado essa música foi tipo o primeiro foi a primeira Sem Sentimento foi a primeira entendeu Putariazinha já existia já já, tô, já tava no repertório da gente tá ligado Putariazinha pô essa a, a Putariazinha era do DJ Guga. O DJ Guga. Grav... A gente vendeu a música pro DJ Guga. Ah, então a música é sua, você vendeu pra ele? Não, a gente vendeu pro DJ Guga. E ele te revendeu. Não, aí o que aconteceu? O DJ Guga pegou a música, gravou um clipe e não subiu em nenhuma plataforma digital. E a gente nunca entendeu por quê. E a gente botou no repertório da gente. A gente já tava com a. Já tava pensando em, em... lance cantar né? e tal, tá, né? E a gente veio trabalhando já, nosso repertório, não né? existia sem sentimento. E a gente vinha cantando a putariazinha, só que a putariazinha não. Não sei porquê, ela não era uma música que a galera respondia. Tá ligado? Ela não era. E tipo, o DJ Google ele não fazia nada, acabou com o, o, o contrato da música com ele. E a gente pegou e decidiu, bora gravar a música agora e bora faz, gravar um clipe. Depois da sem sentimento ter acontecido, né? Nossa, e aí mano. E foi muito engraçado, pô, a putariazinha. Porque a gente gravava putariazinha no estilo da gente e tal. E aí a gente soltou e a gente ficava acompanhando, né? Pelo Spotify Artista lá, como é que tava a galera ouvindo e tal. E a música não... Não, não, não tava ia. indo, pô, não tava dando crescente de nada. E a gente já tava pensando, pô, a gente aceitou sem sentimento, que deu um bom massa, entramos no top 50, bateu top 10 e tal. E a gente precisava de outra música. Tá ligado? E a gente acreditava muito na putariazinha, a putariazinha lá batendo 9 mil por hum. dia, pô, e muito pouquinho assim, aí depois 20 e tal e nada da na música quando apareceu a coreografia, amigo, aí foi que então é isso, pô, aí a coreografia chegou, o TikTok, eu não entendi, Cê pô, você sabe quem foi a primeira pessoa? A gente pessoa... conhece, pô, os caras são lá de Fortaleza, dos do, do, abençoados, foi os, os meninos que criaram, <laughs> é louco, tipo assim, foi foi muito doido. Aí quando apareceu a coreografia, a música não parou mais de crescer. A música começou a subir, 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 foi indo e pai, chegou onde ela chegou. Loucura total. Mas a música, ela tinha, a gente tinha lançado ela já tipo há um mês, um mês e vinte dias. E a música tava ali, pá, no mesmo canto. Não ia pra canto nenhum. A galera já cantava no show, mas como não existia coreografia, a galera só cantava. Aí quando apareceu a dancinha, meu amigo, e aí todo mundo. É o momento do show que você vê todo mundo fazendo. Você olha assim, ela chorou da galera. Pá, é isso tá, que eu ia te tá, perguntar, tá. A galera fica assim no <laughs> show. Fica, pô, no show Mas faz. É o vidinho também, galera. É eu acho que quando você. Tá. Cê... <laughs> Caralho. É, você da hora ver todo mundo assim. Mano, Caramba, mano. É, eu tipo... não tinha noção que elas, tipo, não tinha estourado de cara. Não tinha essa noção porque tipo quando chegou pelo menos aqui em São Paulo já chegou muito, chegou muito forte. estourada. O Davers dançando e todo o gol de eu lançar, já fazia uns oito meses que o DJ Google tinha lançado. A música já tinha quase um ano já. Era quase um ano pô. A gente tinha vendido pro DJ Google e a gente que acreditava na música, a gente gostava da música. Só que o que aconteceu? É, eu gravei uma música recentemente com o Google e a gente trocou ideia, né? Ele explicou que, tipo, ele também gostava da música. Ele comprou a música porque ele acreditava na Óbvio, música, né? É, né? Só que o que aconteceu? Ele estourou aquela música do Vota, baby, Volta, bebê, Volta, né? Né? E aí ele botou a música de lado e foi trabalhar, trabalhar outra. A música. Né? Então é normal, acontece, né? De a Música tem muito disso, né, mano? Às vezes você, tipo, você confia muito em uma. Só não, essa aqui tá, tá aqui. Aí você só lança outra com, só no banner. E a que história é outra? A é. que você gastou dinheiro nem vai. É, Verdade. faz parte, pô. Pô, então. Acontece. Então, quando chegou o TikTok, você viu essa parada? Cara, o TikTok, ele tá realmente, ele tá impulsionando algumas é. músicas, né, cara? Muito louco. Tem gente conta, o que, que você acha? Tem gente tem artista que já vi que torce o nariz, já vi recentemente, essa semana, uma crítica, né? Que falaram, assim, que, tipo, o TikTok, ele tá... Ele... Olha que alegria. Oh, é isso, Deus, Deus abençoe. Beleza, Deus batatinha. Nunca falte. Do Pinto Murcho. <laughs> é... oh, Olha, imbábil. eu tava falando bagulho mó sério aqui. <laughs> Mas continua aí. Fala, Ó, Então, é... O que, que eu tava falando? Do TikTok, é -tok. Sim. a Estão falando que, porra, ultimamente as músicas estão sendo feitas apenas por TikTok. E foda-se a letra, é o bagulho, é o refrão. Então, tipo assim, que, você é um cara que tá estourando várias no TikTok. O que você diz sobre o TikTok também na sua carreira, ah, cara? O, o TikTok ele é, ele é muito importante pra, pra carreira da galera hoje. Eu acredito, eu acho, acho massa. Tipo, tem, abraçar, tem música que não mano. tem dancinha, mas tem trend. Então a galera faz alguma coisa com, a, com mano, aquela música e soma. E a se música os caras quiser, eles 50, vão é, você pode, fazer, ah, pode fazer, sei lá, você vai e, compor. Tipo, fala, mano, isso aqui nem vou compor pro TikTok nada a ver. É, é. A eu, galera vai arrumar um o Ovidinho, ouvidinho não foi uma música feita pro, pro TikTok. A gente não pensou em, em ah, vamos fazer essa música aqui que ela vai dar massa no TikTok. Até porque a música de trabalho da gente, quando a gente é, era safadezinha com o Zé Felipe, a gente tinha gravado a música com o Zé Felipe e tal, vamos pra cima dela aqui. Quando foi ver, o ouvidinho começou a crescer no TikTok. Não tava nem no, no Spotify, no Disney, não tava. Em Oxi. canto nenhum, pô. Ela é uma música que tinha soltado no sua música, no repertório da gente. Uma brincadeira que a gente botou lá e tal, quando você vê. Mil vídeos por dia, dois mil vídeos por Eita, dia. Caralho. E cresceu a dancinha da música, tá ligado? E a gente nem imaginava que poderia existir uma dancinha pra música assim. Tipo, a gente não imaginou que fosse. Eu gosto de quando vocês que a <laughs> imagina um negócio desse, A galera? É verdade. No TikTok né? mesmo que cria. Mas, Mano, isso tipo... que ia falar, eu acho que, tipo assim. Mano. A As... galera do, a, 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 tem música que a galera do TikTok que abraça, mano. Você pode chegar no... e pagar os caras pra dançar, você pode fazer o que for. Mas não... tem música que vai natural também, não TikTok. É, é naturalzão. Tipo, e se é... você pegar, olhar o TikTok mesmo. Mano, tanto de música que, entre aspas, estão ressuscitando, não que a música que estava morta, mas não tava mais um andando, hype, não tava mais naquele hype, mano, tanto de música que tá voltando agora. Verdade. Tá verdade, ligado? cara. Tem uns funk que estão voltando agora. Eu tava vendo. Estão fazendo remix, estão casando uma é, música casando com É, casando uma, uma com a outra, né? Casar a, a desenrola, bate com a devagar, devagar. Hein? É, e a galera. E já... a Não cansou da música? Já, já, já dançou atualizou da outra, é, Já atualizou. É, é verdade, é louco, cara. Eu, eu, eu se eu fosse cantor, se eu trabalhasse com a música, eu não ia ser contra o TikTok, não, mano. Eu ia gostar. E eu vi outra pessoa que falou assim, cara. Vamos parar com isso, cara. Em vez de vocês serem contra essa parada, por que vocês não abraçam? Se é o que tá rolando no momento, vai, caralho. É, pô, faz com certeza. Tem que dançar conforme a música, né? Eu acredito nisso. Se é o TikTok que tá ajudando a galera a entrar ali no top 10, cola no TikTok, pô. Não, é, ué, porque Entendeu? não. Não, não vou não. Eu não, sou diferentão. Então. Eu sou diferente, pô. Tá dando mole, pô. Ah, a galera, todo mundo curte, todo mundo faz. A galera acompanha, tá todo mundo na onda. Porque não tá perto disso, né? Porque não tá junto, fazendo junto. E foi a putariazinha que, acho que, deu uma mudada na sua vida, na sua carreira, que você falou, eita, é, eita agora eu mudou o senti... patamar. A Sem Sentimento, ela já deu uma mudada muito grande. Já deu pra sentir, entendeu? Foi quando a gente saiu de, do Rio Grande do Norte, começou a fazer já ali... Na, Nordeste. É, na Nordeste, na Nordeste entendeu? Então, tipo, a gente já sentiu uma diferença na Sem Sentimento. E quando veio a putariazinha, aí foi outra outra lapada, assim, que a gente, caralho. Segundo nível. É, já. Foi loucura, já. Tipo, a gente entrava no show, a galera fazendo coreografia, aquela loucura da música, e tá aquela febre do TikTok Aí tal. você não então, saiu mais tipo... do ônibus. É, não saí mais, pô. Nunca mais dormiu. <laughs> mais. <laughs> não, dormiu, Com... tô. Compor é que é difícil de compor. A gente tá compondo, a ouvidinho, foi uma música que a gente escreveu dentro do, do, do ônibus, tá ligado? Então, tipo, é difícil gente ir pra estúdio pra escrever, não tem mais esse tempo, não tem mais essa parada. E, Felipe, você, que é, mano, completa, né? Pô, você compõe, você Hoje canta, né? Você ainda para pra ouvir composições de outras pessoas? Porque agora você tá também no outro lado da moeda, né? Não, com certeza. A galera a deve gente... bater muito na sua porta Não, também. Sim, a gente já gravou música da galera lá de Fortaleza, os compositores que era parceiro da gente. A gente já, já já gravou Safadezinha, que a gente gravou com o Zé Felipe, a composição da galera lá de Fortaleza. Nossa próxima música que vem aí também já é uma música da galera lá de Fortaleza também, que compositores próximos a gente, que a gente escrevia junto e tal, então. A gente não tá podendo escrever, mas tamo colado, né? Tamo junto. Não, não, não. É, hora. a gente escuta, não tem como, pô. Tipo, a gente vê que não tá dando pra estar tá compondo, não tá dando pra escrever, então a gente para pra escutar a galera. Tá no e... ritmo de show muito, muito é, acelerado, É, né? muito acelerado, pô. Tipo, quantos shows por semana? Cinco, seis, tá ligado? Pô, oh, coisa boa. A gente fica tempão em hotel e busão, só isso. Hotel, ônibus, palco. Hotel, ônibus, palco. E família? Ah, poucas vezes. Quando tá em Fortaleza, é aí que eu vou lá, vejo minha mãe, vejo meu pai, mas pelo telefone, ligação, essas coisas. Ele, assim. Eles, pelo fato de você anos, tá, tá compondo, eles entenderam bem esse fato de você, mãe, agora eu sou cantor. Agora tipo, eu vou viajar. Agora vou, vou viajar, agora é outras ideias. Sua. Só... Sua mãe, sua família, enfim, quem morava, quem cuidava de, de você? De cara, pô, acho que, tipo assim, quando viram o que aconteceu, ficaram meio. Como assim? Nunca vi ele cantando. Tipo, pensaram assim, pô, nunca ele falou que cantava, nunca ele cantou pra mim, pegou o violão e cantou uma música, tá ligado? E do nada tá fazendo show, então deve ter dado meio que um choque, se liga, como assim, pô? Ele cantava. Aí ele cantava aonde que eu não vou. Ah, é? Então você foi assim porque geralmente eu já vi cantores que falam igual a você, ah, foi meio que do nada, aconteceu, é. mas eu sempre pergunto, falo, mano... Mas às vezes, quando você era criança, do nada você não cantava, e as pessoas já começavam a falar, mano, você não Não, pô, não teve essa parada de caramba, tua voz é massa. <laughs> caramba, tu canta bem. Tu já pensou que você cantou? Não teve, tá Oxi, ligado? Oxi, mano. A, a pessoa que teve foi que nem eu disse, foi o Raí. O Raí e o, o, o Xina CD's que era o cara que trabalhava com ele. Falou assim: Ah, tua voz é massa, pô. Dá vontade dá de beber, escutando, tá ligado? <laughs> dá vontade de beber, <laughs> pô. Dá bom, vontade de beber. É aí ah, é, elogio, Mas, é pô. É muito Tem bom. Tem música é. sua que. Bota, já dá vontade de abrir uma latinha de cerveja. Aí e pronto, é... a gente entrou na onda total do que a gente escutava, do que a gente gostava. A gente botou é banco, as músicas do Matuê, música de rap, ProJ com Anitta. A gente pegou e fez a parada do que a gente gostava de ouvir, né? Primeiro repertório, segundo, terceiro, até acontecer a dar o repertório da putariazinha e agora da ouvidinho a gente veio sempre no, na vibe do que a gente escuta muito, que é trap, rap, tá ligado? Mas então, repertório abraçou. tem muito trap. É, tem muito, pô, tem muito trap. para aí tem... Plut é, eu era pequenininho que nem Plutão, Plutão, Plutão... É, então a gente bota tudo, tudo que a gente gosta de ouvir, a gente... Caramba, massa, bora botar oh, aqui. Ô, e você, teu nome é Felipe Amorim mesmo é, Felipe seu Amorim. nome é Cleidson? <laughs> não, é Felipe Amorim não, porque mesmo. os caras do não... Nordeste, mano... Não, Goiânia... É Cleberson. Tudo. Como que é o teu nome real? <laughs> Cleberson. Cleberson. O Elickson. De... <laughs> e aí... Felipe Amorim só passa. É, foi. Meu nome mesmo é Felipe Amorim. Não tá porque a mãe botou... É, pô, Felipe Amorim. Tu tá mentindo. Tô não, pô. Então, tá cê... bom, é Luiz Felipe. <risos> <risos> aí Luiz Felipe Amorim paga o Felipe Amorim. Você tirou é? o Luiz. Tirou o Luiz. Então você tá quatro meses frenético? É porque Acho essas que... músicas aí... É, pô. Tipo, faz oito meses a gente... Com... O bicho As pegou mesmo é recente, em junho do ano passado, com a Seis sentimento. Em junho, aí pegou e tamo aí, pô, até agora. 21 de junho. Não, tem é, um data 21 específica. de junho, pronto. Foi um vídeo que estourou meu dançando no TikTok, aceite e tal. E a música aconteceu e pronto. Depois disso não teve mais. A gente tava vendo a Ovidinha, né? Que tá mais de um mês em alta. É, é. Eu, eu falei isso com ele agora. A gente, a gente tava... ouvindo de novo a música e tal. Ele falou, mano, tem mais de um mês que a música saiu e ainda tá em oitavo em alta. Eu falei, filho. Yes. <laughs> tá a primeira vez que eu vi isso, um é. mês a música em alta, tipo, o YouTube tá recomendando uma, a parada, tá da hora. E tipo... Dá pra fazer um churrasco, né? Dá pra fazer um churrasco oh, legal. <laughs> Nesse momento da sua carreira, tem que ter cabeça, tem que ter uma galera boa por trás, né, cara? Porque é, é muito fácil a gente ver artistas no, novos, que eu falo, você tá muito tempo na caminhada, mas novo de, novo de idade. Uhum, sim. É, o artista, ele estoura e dá aquela emocionada, faz besteira, e etc., você, como que você tá lidando com isso também? Tipo, gerenciando, de não a subir a cabeça, de não virar fazer maluquice, como que é a sua vida assim, ah, fora pô, isso? Tipo, eu acho que eu, a composição, ela me, ela tipo, foi uma escola para mim entrar nesse mercado e saber lidar com isso, tá ligado? Tipo, eu vim de baixo mesmo, eu vendia com sócio e então tal, eu só ganhava aquela grana ali e tal, era uma parada pouca. Então, tipo, quando eu comecei a ganhar dinheiro com a composição, que a composição me deu uma vida boa antes da. Da parada de ser artista, eu já, já tinha meu carro, já tinha casa e tal, já tinha. Tava... Então eu já tava tranquilo, tá ligado? Então, tipo, pra eu você já... se viver disso pra sempre. É, então para mim a composição já, já tinha feito a minha vida, tá ligado? Eu já tinha tá cheio, as músicas que me davam uma grana massa. Então eu sabia lidar com, pelo menos com o lance de dinheiro, eu já sabia. Administrar. Lidar. Já, já, já ganhava, já vinha de. Muito de baixo, então já tava dando com uma grana legal. Então, tipo, quando chegou a parada de, de cantar. Que vê a questão da galera querer bater foto, querer. Tipo, eu sempre, é, eu sempre acho engraçado quando alguém chega se tremendo perto de mim, ou quando alguém chega chorando. Não dá pra entender que aquela pessoa me vê de uma forma diferente, mas eu trato de uma maneira legal e tal. Abraço, mas ainda, querendo ou não, eu, eu fico pensando: pô, o que a pessoa vê em mim? Pô, bater a foto. O que fica, que tá chorando? O que que tá chorando, tá ligado? Por que que tá assim? Mas eu acho que é o, é o mais diferente agora que você tá lidando, né, com os fãs. É, os fãs. A gente gritando e chorando e querendo é. tirar foto tremendo e tentando única... invadir van. É, isso aí é. A única coisa hotel... mesmo. A única coisa que mexeu com a minha cabeça nessa parada de vir artista foi a, a distância da composição. Quando eu senti que eu não tava mais podendo pegar no violão e... Parar para pensar, é pra fazer algo que novo ama, né? que eu gostava de verdade, eu amava aquilo ali, ainda amo, tá ligado? Então, tipo, assim, eu não podia mais estar tá fazendo como todo dia eu fazia. Então, aquilo ali pesou quando eu tava dentro do ônibus, assim, um tempão. E eu pensando, porra, eu podia estar tá no estúdio, podia estar tá farrendo música, uma hora dessa, tá ligado? E eu tô aqui. Mas é só se fosse tá... dois também, né? <laughs> pois é, não dava. Então, foi a única coisa que mesmo que pesou para mim no começo foi a questão de muito tempo longe de casa. Né, longe da família e também a questão da composição, que era uma parada que eu gostava, que tava todo dia, já era uma rotina há muito tempo. Então mexeu muito com a minha cabeça, assim, porque, porque, poxa, velho, não posso mais compor. Tenho certeza, eu falava, eu olhava os meninos já dentro, já tudo acontecendo, sem sentimento estourado, eu olhava pro Caleb e pro Caio e falava assim, pô, acho que ainda não é isso não, pô. Acho que eu prefiro estar tá no estúdio, é de boa, só casa, estúdio, a gente compõe e tal. Mano, e como que é compor dentro do ônibus, mano? Ah, pô, é, é chega a ser engraçado, porque, tipo, compor com plateia, né? Porque tá ali a galera que trabalha com a gente, tá lá, todo mundo. E você vê que a galera tá assim, olhando. E, e você tá fala o violão. Pô. E pra quem não entende, quem vê o processo de, de, de criação, criação, de composição, é. é, é... Três loucos. Pois é, três loucos, é tipo isso. É, porque você tá dentro do estúdio e os caras começam. É, pronto. Pra criar a música já é começa mesmo. assim, já é em outra língua. Não, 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 não. É, né? Ah, é a primeira vem. vez que eu vi eu falei, ai, não, ai, não, ai, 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 ai. Assim, é". <laughs> é, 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 aí os caras falam assim, ó. Você solta essa você vai virando. É, pronto, é, desse jeito. Grava, grava, porra. É, pra quem vê, esse, quem entende, é normal. Agora pra quem não vê, a galera fica. Tá cantando o quê? Que língua é essa? cara de E o cara <laughs> e tal. Aí, pode, aí passa, e passa três melodia. horas, vocês falam, vem, vem cá ouvir. Aí sai uma coisa ali. Aí fala, os caras falam, que isso? Como que saiu isso, né? Mas você vai primeiro pela <laughs> melodia ou pela letra? Você fala, não, eu quero fazer uma música de putaria. Ah, não, hoje eu quero fazer uma sofrência. Como que é? Ah, pô, acontece mesmo. Tipo, não é uma parada, vamos fazer uma música pra cima, vamos fazer isso, não. É mais assim, ah, tem uma ideia assim. Ou então uma frase, uma palavra-chave, que aí, tipo, tá ligado? É, eu gosto de dar certinha, mas. É, Aquela parada da putariazinha, como, pô, é... Eu tava música todo dia e agora eu esqueci. Eu as tá, mas eu gosto das erradas. É. Nada contra as certinhas, mas eu gosto das erradas. Porra, você nem sabe. Não, então eu tenho que cantar a música todo dia agora falhou. Mas essa frase é maravilhosa. Então, tipo, aí vem disso aí, uma brincadeira, que aí você vai, começa a música e tal. Tá, e vai, ah, essa parte aqui vai ficar pra subir pro refrão. Que essa parte Posso é muito boa. Errar. Então, quer, o cara vai sempre assim, pega um trecho ali e já pensa assim, ah, isso aqui vai ser o refrão. Aí faz o refrão. Aí depois vai, começando a quebrar a cabeça. Tá ligado? Tipo o vidinho, pô, a gente fez o refrão dela dentro do ônibus. Tá ligado? A gente fez o refrão dela dentro do ônibus e ficou a música lá. Só o refrão. Ai, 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 ai. O tempão lá, pô. Passou um mês, aí eu fui gravar repertório, né? Repertório novo e tal. E aí o Vitor, meu produtor ali, ficou perturbando. Né? Ah, tem que terminar aquela música lá, aquela música lá do ai, ai, ai não sei o quê. Aquela música é <laughs> boa. É aquela é boa. termina eu tu lá, sabe de nada, tá aí doidando. <laughs> Perto o baú, o repertório já tá pronto, correria, estrada. E aí tal. o Victor é o cara que, quando ele canta no palco ele tá por trás e fala assim: ai, ó, sabia. Eu falei, eu falei. cara. Sempre soube, sempre soube, sempre <laughs> soube. Os caras não me escutam. Não, pô, a música gravada, já pronta, ele ficava. E aí, a música lá, já gravou, já terminou a música, já escreveu o corpo da música. Aí dá certo. Ela respira. <laughs> que paz. É, pô. E tipo, aí ele a gente pegou e terminou o corpo da música depois. Tinha um refrão, e aí a gente pegou e foi. Quebrar a cabeça com o corpo da música, para encaixar no, no refrão. Mano, que tá trabalho ligado? louco, mano. E tipo assim, a gente, fazendo repertório, a gente. Ah, bora botar essa música aqui. Essa música que tem cara que ela. Tipo, a gente não pensou, essa música tem cara que é. Brasil é sucesso. Eita, tá, vai estourar. Bora botar ela que ela é nosso novo sucesso. Não, não foi. Bora Só botar bota. ela que ela é legal, a galera vai cantar essa música. certeza que a galera vai escutar, bebendo, dançar, vai fazer alguma coisa com ela. Não sei se ela é sucesso, mas ela é boa. É muito louco isso, é, né? É louco. Porque às vezes. Às vezes escolhendo repertório, você deve deixar umas músicas para trás, você fala assim, caramba, será que eu deixo essa ou aquela? Será ah, que eu coloco foi. essa ou essa? E às é, vezes é, é uma louco. decisãozinha que, tipo, muda Principalmente a tua vida, as autorais, né? As autorais são as mais importantes, porque você bota três, quatro. Repertório que lá no Nordeste você sabe que a gente bota muita música da galera, né? Faz, uhum. A gente regrava muita coisa no estilo da gente. Aí, tipo, com as autorais, tipo, a gente só pode o quê? Bota três, quatro. Pra não ser muita música inédita, não ser muita coisa nova pra galera absorver, então. Fica meio que aquele negócio a gente não, bora botar três músicas nesse daqui e tal. Aí escolhe três músicas. Três tiros para acertar um, então, tipo, é, foda. é loucura. Mas tem música. Aí Su... o cara vai lá e bota a autoral lá em primeira do repertório. É que história é a nona. Tipo, a Ovidinho. Ela é a nona do repertório da gente. Aí a primeira tá lá. A galera canta, mas a, a é galera o público, é doidou. É, é o público que é, escolhe, é, né, mano? não tem esse negócio Mas tem primeira, música segunda, sua. Aí tem música sua que tá parada que você sempre olha para e fala assim mano ou eles tipo mano um dia a gente tem que lançar isso aqui porra tem música nesse, nessa pegada assim que tá, parada, tá guardada você tá esperando o um momento para usar ou música ah. sua que você pensa em regravar como assim, a gente você aqui como a gente grava primeiro e solta no sua música né? Que é... A gente solta no sua música, a gente acaba soltando a... algumas músicas autorais e não, bo... não só pro Spotify, não só para as plataformas digitais, tá ligado? E a música fica lá, e quando a gente canta no show, a gente sente a resposta. Aí tá, essa música. Cara, então eu não conhecia sua música. Sua música é um site? É, sua música é um site, ele faz parte da vida de todo artista de forró. Pô, não? É imoral. Todo mundo que canta forró. Tem Conhece um CD lá na Sua Música. É o começo de todo mundo. É o começo do João Gomes, é o começo do Tarcísio. <laughs> que então, legal, deve mano. ter público. Deve ter, não. Com certeza, o público fica ligado em pano. É, fica, Eu ouvi certeza. antes. Esse aí eu vi no Sua Música. Ah, não. Muita gente fala, ah, eu peguei teu primeiro repertório lá do Sua Música, lá da Beijo Roubado. A galera sempre fala. Caraca, que da hora. Tá ligado? Porque lá é muito forte. O Sua Música, lá, a galera absorve muito, baixa o CD, entendeu? Tipo, bota no pendrive. Então, tipo, não é uma parada que traz renda pro, pro artista, Tipo, o compositor, né, pô? mas ajuda a divulgar. Boca, tá ligado? boca, né? boca bota a boca, né? Botar música na rua, né? É, bota a música, tá ligado? Tipo, lá é um teste bom. Você bota a música lá, a galera começou a ouvir e tal. Aí você pega, ah, a galera já tá cantando no show. Vai fazer o quê? Grava um clipe e sobe. Nas plataformas. Bom, é uma boa tá tática, cara. É uma prática que a gente faz muito. Outro dia, Felipe, eu vi uma pessoa falando de você na internet. Lá vem fofoca, hein? Eu sou fofoqueira. O gordinho <laughs> vai falando mansa assim. <laughs> Eu sou fofoqueiro. Sabe de que eu tô falando? Sei não, amigo. Você acha que não? Não ideia. Não faz ideia, não? não, não ela não. é lá do Nordeste também, mano. Do Nordeste. É. E é ela. Faz é umas festas então. massa. Uma festa boa? Sim. sim. Nunca boa. me chamou. Nunca me chamou. Já agora eu já sei quem é. Falou de você, mano. Falou? Falou de mim? Jéssica é o nome dela. Jéssica. Kayane. Ah, sim. GK. GK. Falou o quê? Ah, falou que... Eu gosto quando você, você Você foi cantar na farofa dela, né? Isso, cantei na que festa dela. O que aconteceu, dela. meu irmão? Pô, festa muito foda, pô. Que energia da galera, viu? <laughs> quer dizer. Eu tô vendo que você tá sem graça. Que Eu, foda, Sem graça do quê, pô? Festa dela não existe, pô. Ali é fora do normal. Ali sabe fazer uma Alegria, festa. Alegria, né? Não, pô, ali sabe fazer uma festa. Ela consegue juntar a galera mais doida do Brasil uma e bota no canto. E, e aí, é loucura. Tá a ligado? próxima a gente vai ter que ir, mano. Não, ah, você é tem que, que, chamar, que chamar, né? Tipo, a gente já ameaçou ela, verdade. Ela é brincadeira. Eu fui assim a primeira vez, eu fiquei, caramba. Mas ela falou coisas boas. Ah, falou, ele, ele falou. Não, não. Ah, não falou, falou bem, então ela gostou do é, show. É, então. <laughs> eu tô em 45 minutos de show, foi pouco tempo, que eu já vinha corrido vindo de um jato de outra cidade. Ô, e, mano, tipo, você é louco. É, foi Mas que, foi bom. Aí a gente correria... pegou o dia amanhecendo, a galera já tinha curtido a noite toda. Ah, falou bem, então ela gostou do show. Falou bem. Ah, então pronto, vai é que importa. Né? Falou mas bem. Mas eu nesse tom sei Não eu... vou esticar ah, mais assunto aqui. Entendi. Eu, eu quero não entendi. saber. Não, mas eu ah, senti uma vibe meio, sim, meio. Felipe. Pinho. Não sei, mano. Você ele queria... entendeu sim. Você tá. Deu... Mano, e não a talagada no isso que eu vi daqui. <laughs> Você queria dizer alguma coisa, irmão? Jamais. Ah, então tá. Você acha que eu quis dizer alguma coisa? falou do show da né ele falou da festa do evento falou. não falou tava, Ai, bem então... Ai, tava bem arrumado ah tava bem pô cheirou. tava feliz demais por estar tá lá <laughs> Querendo ou não, lá. Aquele é ambiente alegre, <laughs> ambiente de felicidade. Oh, com certeza, todo mundo louco e tal olhava assim, a galera. Tô... E ela, ela é da hora, né? Ela é demais. GK é muito massa. Oxi! Eita! Eu achei <laughs> engraçado você <laughs> e ela é da hora, né? Não, o Ela ah, é muito ela engraçada, ela é muito, ela é muito fina. Demais, pô. GK mano. é muito massa, ela tem uma energia é muito. Ela top. fez eu chorar de dar risada. Ela também, fez a gente chorar aqui de dar risada. Ela acha que o engraçado. podcast dela, que, que você chegaram atrasado no Chega foi? atrasado ele comendo um pão com salsicha. aqui. Imagina. Então tu sabe, né? Ah, sim. Do tu quê? acompanha, mano. Acompanha, pô. Faz cara, tempo tipo, é. esse aí. Tu lembra Pá, bem? Faz tempo acompanhar você, pô. Falando pra você. Você não acredita? Faz tempo que acompanha né? ah, Graças que é a Deus. O cara assim. melhor, é diferente. Tá até um... <laughs> Ou ele quer te comer, ele quer não, falar. O alguma que coisa. É isso, mano. <laughs> já falei que eu quero só a composição. Só a composição. <laughs> então é, a composição Só, <laughs> só o top 1 um, Spotify pra mim já, ah, tá, já tá ótimo. Valendo. Imagina, nós eu acertamos a dessa, irmão. Pois, amigo, tu é louco. Eu não acredito. vou morar no Nordeste, amanhã. Eu nem acredito que eu cheguei no top 1 ah, é, isso, é, é isso que eu ia falar, mano. Que sensação é essa, ah. essa parada aí. Tipo, top 1 era meu sonho de compositor. É, e foi difícil pra caramba. Eu não cheguei no top 1 com composição. Com compositor mesmo. você não chegou não, também? Cheguei em vários o top. Tá não tava não, Batman. Porque você falou embora. Boteu várias... top. Ficou no top 10. Chegou no quarto lugar, mas top 1 um... você. Ai, caralho! Ah, vai. pô, tá ligado? Putariazinha também chegou ali, sexto, quinto, e aí eu ficava olhando pro primeiro ali. E o vidinho me deu um susto grande, porque o vidinho tava lá, pô, terceira. Aí tava lá o e com a Vampiro, Luísa Sonza, com a Sentadona, e tipo lá, Pedro Sampaio, com... e eu ficava só olhando. Eu, boy, não tem como bater de frente com, esse, com eles aí, <laughs> não dá. Vamos aceitar, tamo aqui já, top 10, é. Mais uma vez, já tinha botado putariazinha, recentemente já tinha entrado no top 50, se eu não me engano também entrou no top 10, e tipo, então era, pô, já tava feliz de estar tá ali. E eu comecei a aceitar, foi passando o tempo, pô, e eu ficava olhando. É, pô, chegava final de semana aqui eu ficava olhando, e, eita... Queria muito que ela chegasse, tava lá a torcida, mas eu ficava, pô, eu ficava pensando, pô, matuei Luísa Sonza, pô, não tem como passar monstros, deles, não né, tem mano? como. E quando chegou o dia, eu, caramba, pô, chegou. Que como que foi tirou um print? <laughs> como ah, que foi? Você acordou e viu? A produção mandou, como que foi pra você? Eu saber? tinha acabado de, de tocar em. Arapiraca. Um, e, tipo, tinha tocado em Arapiraca e aí terminou a festa, cheguei no hotel, tomei café da manhã. E aí, minha empresária já mandou logo a notícia que ela é dessas. Ela, tamo no top 1. Pá. Toma, te papai. Mandou, mentira. Caramba, aquela sensação de alívio, sabe? De som realizado. Vitória, né? De olhar pros caras que tava comigo desde o começo Cê. e pensar assim, porra, valeu a pena. A gente se juntou para compor. E olha onde a gente chegou, primeiro lugar. E eu lembrei assim, pô, nunca bati em primeiro lugar como compositor. Faltava você assim cantar. Mas era porque aí. Cantando, cheguei, então era porque era porque era para ser desse jeito, então passou um filme na minha cabeça e foi uma parada muito massa. É louco, é mano. Louco, Isso aí é louco. deve é louco. ser algo inimaginável. Mano, tem que fazer o seguinte, quando for lançar, música, tem que ligar pra esse pessoal e falar, mano, segura dois dias, pai. <laughs> pô, era o que eu tinha vontade. Eu, pô, tem como dar uma diminuída aí na divulgação. <laughs> Todo mundo sabe, Luísa, que é sem sentimento, quando você tá apaixona, mas é... calma, calma, segura Luiz, dois chega, dias e. Deixa eu, meu. Loucura. Caramba, porque o Matheus ficou com a Vampiro no top 1 seis meses. <laughs> ficou, não, o Matuei, mano. Tá meu Deus, com... cara. É o tá muito. E tipo, tá lá, revezando. Tá, o Paulo tá lá o Vidinho, fica lá no top 1. Pá, quando olha no outro dia, tá o Matuei. E eu, tá eu de entendo novo. isso, não é nem por vaidade. Não, aí. não é. Pela questão mais da gente ter botado a música, não por Porra. tá competindo pra tirar o lugar da não, galera. Não, não. já É por, é por estar, estar lá, tá lá, também, com né? certeza. Fez história, já não, fez com história. E, tipo, quem tava em primeiro lugar quando o Vidinho começou a crescer. Era envolvida a da Anitta, porque era a música que tava no top 1 também no mundo. Mundial, então, é, esquece. É, tá ligado? Então a gente já sabia que tinha uma pressão ali. Quando a, gente, quando a música começou a crescer, que entrou no top 10, que a gente olhava lá pra cima, tava só a Anitta lá pra gente <laughs> bater de frente. Então o cara fica assim, pô, tem que ser uma parada foda, a galera tem que gostar muito. Tem que gostar tá muito. Tá ligado? Então, tipo... Mas é, aí, tipo assim, o que que muda, vamos dizer assim, quando você <laughs> consegue emplacar um hit, assim? O que que muda na vida de um, carre... da, de um artista profissionalmente? É, tudo muda, sei lá, não sei. Tipo, caralho, fica uma e agora. As coisas aumentam muito, acontece muita doideira. Ou ah, tipo... se eu sou empresário, eu falo, Fio, Esquece. quem fechou o contrato, fechou, agora é três vezes ah, mais. É, pois, eu acho que porque... funciona. Eu Fudeu. não sou muito por dentro dessa questão de, ah, de não, valores, mas tá ligado? Deles, mas é, você não, não que é porque eu sente. não sou mesmo. Mas acredito que seja, né? Aumentou? Ah, então aumentou, tá ótimo, bota o é top 1, sou eu, papai, Lógico, é que isso. Que é, é tipo um currículo, é, né? É tipo um currículo, tu tá onde, tu tem que música. Eu tenho um SS, essa, essa, essa daqui, é tá no um? top 1, e bota aí. Que música tu é? Olha aí, primeiro aí, sou ah, eu. Lá, sou rapaz. Rapaz. Ô, irmão, tu lá. não quer contratar o artista mais ouvido do teu país? <laughs> <laughs> Numa! Mano. Oh, mano. Tá de palhaçada? Ah, Pô, deixa que tem 10 que querem. Tem 10 que É, é, não, é, é, é muito entendi. importante, né, mano? Tipo, o caralho de ser top 1 é tipo... Mano, eu sou chorão, se isso acontece comigo, esquece. Ainda mais aí, ó. Nossa, isso aqui a gente fez no busão, indo trabalhar, cansado. Ah, pô, Depois é de um show. Nem era para eu cantar. Hum, Muita é, não, coisa. Isso aí. Já, já entrando dentro do ônibus, já os stories que eu fiz quando eu falei com a galera foi. Já dentro do ônibus, a galera, a gente bateu o top 1 e tal. então saindo daqui E tá indo, indo trabalhar pra... de novo. Indo trabalhar de novo, tá ligado? Você é louco, mano. Cara, Muito que, foda. Que momento, mano. Agora, uma parada que eu quero saber é do seu comecinho, o que te despertou para você começar a compor, porque. É uma profissão muito, entre aspas, alternativa, assim, pra sei lá, você vendia consórcio. Então, tipo, qual, qual, tipo assim, a profissão dos seus pais? O que, que você tinha dentro de casa? Como que foi que a música chegou? Tipo, você... Meu pai já tocava violão, mas tipo, a influência não veio dele. Veio mais de um, Dois um parceiros meu que é o Vitinho. E o Caio DJ, que fizeram Tá Ruxeda comigo, que o Caio DJ, ele é o DJ, o cara é meu sócio no projeto e tal, o cara que a gente tá junto desde a Alfabetização, a gente estudou junto, tá ligado? Ah, aí, tem. Passar, então parceiro de muito tempo. Então ele já tocava violão e tal. E ele fez uma música, foi uma história muito longa, dessa música eu não vou falar, porque é uma história chata que rolou lá no Nordeste. Ele fez uma música, o cara pegou e tirou ele da música. Nossa, tá ligado? Por ele ser de menor, o cara ser de maior, meio que mafiou lá e... Tirou ele da música, ele e o outro parceiro, o Vitinho, mas eles continuaram compondo. E a gente, como era muito amigo, eu passei a compor com eles, só de brincadeira, de resenha. A gente entendeu que era um mercado que dava dinheiro, que era um mercado que a galera pagava pelas músicas. A gente viu que era uma profissão, tá ligado? Então a gente pegou e começou a tentar entrar naquilo ali. os 14 anos para 15 anos. Então, tipo, era só uma parada que era sonho. Então, mas no comecinho cabida. você já sentia que você tinha uma, uma aptidão, você era bom para aquilo? Ou você tava, tipo, ah, vou aprender? Porque... Mano, hoje eu vejo pessoas compondo, em uma hora sai uma música maravilhosa, tem gente que faz uma partezinha ali em 5, 10 minutos, é bizarro o, o dom. É muito que isso... doido que o cara vai entendendo com, com os não que o cara leva, tá ligado? Porque o cara faz a primeira música o cara acredita que aquilo ali tá massa. Tipo, quando eu comecei a escrever, tipo, toda música que eu fazia eu achava que era boa, tá ligado? E quando o cara vai recebendo não, o cara vai vendo. Não é isso. O cara vai lá e passa a escutar o que é que tá estourado, o que é que a galera tá ouvindo e vai crescendo nisso aí, dessa forma, ouvindo o que a galera tá gostando de ouvir e sabendo que vem vários não naquele estilo do que você tá compondo e você vai entendendo, não, ah, não é isso. Não é isso, é outra vibe. Então que descobriu o que a galera quer e vai aprendendo, vai escrevendo, fazendo e vai entrando no mercado, tá ligado? É uma parada muito doida. Você liga? Mano, o compositor, a gente sempre fica enchendo de perguntas aqui quando vem. É, porque... é muito fascinante, <laughs> é, essa sabe? É fascinante, é fascinante. E é... a gente não tem tanto acesso. E acho que o público também não. Não tem, não manja. Não manja de como funciona, de como é por trás, sei lá, só vê o artista ali, mas não sabe tudo, a história da música. Sei lá, que foi um moleque de 15 anos que compôs, mano. O mercado da composição hoje é um mercado muito disputado. É muito compositor. E é muito compositor bom, não é brincadeira. A galera é tipo... Muito, muita gente compõe, compõe bem, pô. A galera parece que todo mundo entendeu como é que funciona o mercado. E tá todo mundo dentro ali fazendo música e tipo... Eu fico pensando assim, ainda bem que eu saí desse mercado, porque é um mercado que tá <laughs> tava, disputado, tá Tava mais disputada? Ah, para, mano. Cê, e você tá em outro mercado que você Não, tá é mais... disputado, então... mas, mas eu acredito que, tipo, da composição, hoje em dia tá muito mais disputado. É muito compositor, pô. Lá em Fortaleza é, é né? muito compositor. E no resto do Brasil, mais é, você tira. É muito aí. compositor para um cantor, né? para poucos artistas, né? Isso. Então, tipo. galera foca em quem? Quem tá ali naquele momento, massa. A galera não quer. Então tá todo mundo trabalhando. Pra entrar lá naquele artista. Todo mundo, todo mundo, tá ligado? Então é uma competição muito grande. Caramba, então, tipo assim, você falando isso, me, me veio um pensamento que, tipo, quando um artista, ele fica consolidado, ou bastante, pra, sei lá, um Gustavo Lima da vida. Esse então é... pra ele é, entre aspas, um pouco mais fácil ele pegar um hit, garimpar um hit. Porque tá praticamente todo mundo querendo escrever Não, pro cara. Não, com certeza. Tipo assim, quando o compositor faz o hit, ele lembra de quem? Do cara que tá mais estourado. Ele pensa assim, essa música é foda, eu vou mandar pro... Gustavo. Gustavo tá papocado, é Gustavo Lima. E tal. Aí se o Gustavo não pegar, ele pega e já pensa no que tá próximo ali, que já tá. Que tá bem e tal, tá ligado? Sempre é assim. Tá ligado? A galera sempre quando faz um hit, pensa. E tipo, eu penso assim. Ele Quem tem o contato do Gustavo, porque eu não tinha o contato do Gustavo, tá ligado? Então eu pensava nos caras que tava sempre comprando música minha, tá ligado? Tipo, quando é que fazia um hit, quando Natanzinha apareceu... A gente pensava no Natan e o Natan tava só começando, tá ligado? Então, tipo, a gente viu o Natan como uma promessa e fazia uma música que já ligava pro cara que tava recebendo no repertório dele: ó, oh, escuta essa daqui. Então cara... você sempre esteve muito ligado nesse mercado de quem já. tava surgindo, de quem talvez ia surgir. É, com certeza. Quando o Natan apareceu, a gente tentou pegar 10% do Natan. Tipo, a gente tentou. Quando o Nathan chegou em Fortaleza. Comprar tal. É, não, nem comprar. A gente falou: ah, a gente entra com as músicas. Dá 10% aí pra gente, dividido aí pra três. <laughs> tá de boa pra Sim. gente. A gente dá as músicas, tá ligado? A gente. Aí, não, ó, tem uma galera já aqui, já tá fechado, não dá. Ah, então beleza, então paga as músicas. <laughs> tá então, pagando aí. Caralho. <laughs> e como mano. que foi pra você conhecer o Natanzinho? Pô, o Nata chegou, como eu falei, a gente já era colado lá na 3, e aí quando a gente chegou, ele tava lá, ele cantando, pau, o cara cantando pra caralho, timbre e massa, bem pegada do que tava dando certo, né? Zé Vaqueiro, é... Barões e tal, a gente viu, ah, esse, esse boy vai estourar, certeza, não tem como. E, e, e tipo, como o mercado do piseiro, do forró, tá muito grande hoje, né, cara? A gente tá vendo você em primeiro. E eu tô vendo uma crescente muito foda desse, desse, desse ramo assim. O Brasil lá, lá no Nordeste essa parada já já rola, já é estourado como sempre. Mas eu, eu tô feliz que tipo assim, as baladas, as principais baladas aqui de São Paulo, mano. É, né? é, é... hoje o que você é é o forró. que você canta é é muito daquilo que você compunha já, ou, ou hoje o que você canta é aquilo que você gosta? Como é que funciona? Pô, é muito engraçado, porque tipo, hoje mesmo eu encontrei um vídeo no TikTok, alguém fez falando, ah, não sei se você sabia, mas essas músicas são composição do Felipe Amorim. E tem muita música que é romântica. Tipo, então, vem cá, que foi o Mano Valdo que gravou, essa do GD. E outras, tipo, tem música romântica. E o Felipe Amorim é conhecido por cantar o quê? música só botada nas cachorras, ai ai eu quando você bota vai bota vai entendeu <laughs> tipo aí, então a galera pensa assim como assim ele escreveu essa música nem nem é muita vibe dele se liga então tipo assim a galera é, meio que pensa que que pelo lance da da como é que pode dizer deu de, de compô de você cantar putaria você canta não, a putaria, não, compunha não não romântico. fazia música Romântica, tá ligado? Não, não escrever esse, tipo, esse estilo de música. E o Felipe Amorim vai vir cantar romântico quando? Ah, não sei, pô. Eu gosto de cantar essa vibe, assim, sabe? Putariazinha. É, eu gosto do. Meu show é uma parada que eu vejo, eu olha assim, eu, tá rolando uma putaria aqui grande. <risos> <risos> que gostoso. É, tá todo mundo doido, todo mundo pulando, tá ligado? E tá uma vibe massa. E, tipo assim, eu sinto que é a música que, que, que. Por mais que use um vocabulário, às vezes, meio pesado. Tipo a galera é entra quê? mais na, na vibe. É, eu acho que pesado nem é tão pesado é, assim. É, acho que pesado não é. É, né, não então. É, é, gostoso. Só, mas é ó, só botado nas cachorras, botado na safadinha não é tão pesado eu né? também Isso não. É acho. alegria. <laughs> é é alegria, só nas né? puta, <laughs> nas putarias e, e é, é porque tô... o cara é gago, <laughs> pô. É pô, pô, pô putarias assim, e aí. <laughs> Mano, eu acho tranquilo. Eu acho eu alegria. Eu acho um ambiente fraterno assim, tipo de compaixão até, e amizade cara. e alegria. Ah. Você, você não ouve isso triste, mano? Não dá. Você ouve isso aí, já dá vontade de tomar uma cachaça e, e dançar e dançar, né? Você falou essa parada do TikTok, mas viralizou também quando o TRV aqui e ele começou a falar das músicas que ele, escreveu, que ele já escreveu uhum. que foi sucesso em outras bocas. Eu gostaria também. Você já falou algumas, mas se você tivesse outras, você falar também que a ah, deixa eu ver que a Tarroxede já falei, né? Então, vai, do Avni, muita gente conhece. É, vai lá do Safadão, vai lá. Vai beber, vai lembrar, vai ligar. Eu já falei tudo que eu tinha para falar. Combate com o daí Playboy. Vai começar no o combate. combate. E foi uma das primeiras músicas do TikTok. É verdade. Ah, é, e tipo, a galera dançando. Soca, soca, soca toma, toma. Te bate, Ah, eu já tava bem do Safadão. Eu, eu já tava, tava bem. É, Caralho, é, mano. Também. Ah, é, então vem cá, que o Mano Valdo grava Claudinha Leite. Perigosinha, que a Claudinha Leite gravou também. Perigosinha, sem bebê. Não sei se vocês conhecem, mas Caralho, tipo, também deu muito muita mal. música, irmão. A gente gravou muita música com a galera, assim. tá Acho doido? Acho que ele bem. nem lembra, nem Não, lembra não lembro. Tudo. Parando pra pensar aqui agora, eu não lembro tudo, mas foi muita música que a gente gravou antes de chegar. É só o Pix até que o chega. o projeto. <laughs> É, ah, Natanzinho, pô, Natanzinho ele gravou muita música, stories sim, vocês conhecem? Aí foi Caralho. só um stories, Aí vem cá me abraça, me beija, me ama, me joga, eu sei que no final vou ficar bem com você, eu sei. Foi um cara que, tipo, gravava as músicas da gente, a gente olhou assim, caramba, a gente sabe fazer uma parada que dá certo, tipo, ele apareceu no mercado. Tá cara, que foda, mano, isso, e mano, que surpresa pra você, até você, tipo, cantando com as suas próprias composições. Você é. é louco, mano. Imagina, é massa, você é. chegou no top 1 com uma composição sua na sua voz. Acho que é uma coisa que você nunca imaginou. Você lembrar, tipo, de hum. quando você vendia consórcio. Mano, muito louco isso. Não, né? se, você muito se, louco. Cara... <laughs> se você falar pra aquele cara. Se você falar para aquele cara que. Esquece, a música inteira. É, a música, do música homem. inteira é essa pô, é, tipo, deles. é Tudo produção, é montado, tudo é Fonograma, feito a... A é... Tudo é feito pela gente, a produção, a... tudo, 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 tudo. Tudo montado, a composição... Mano, a maior... isso é uma das coisas que eu pago mais pau. Quando o artista, ele é completamente o dono de toda a música. Porque hum. normalmente a galera não entende, mas a música... Muito mais que uma pizza, às vezes ela é várias fatias, né? O fonograma é de um, a letra é de outro, a interpretação é de outro. E aí tem o escritório que lançou e... Uhum. E aí no final você fala assim, não, beleza Mas aí, mano, quando tudo é seu, você fala assim Ai, meu Deus é do céu É bom, né? É, deve Cara ser, sorri, é, Felipe com Deve ser bom, né? É bom, é bom <laughs> Mas eu quero saber como é que tá agora o... o lance de shows, mano Se já tem muito show vendido Se tem show pra fora Tipo, como é que tá esse lance? Porque imagina agora que a procura deve estar, tá, tipo, mano O telefone deve parar de tocar mais, graças a, a Deus, a tá tem, ligado? A gente tem dada fechada aí até agosto que setembro a gente vai tirar férias mas até agosto <laughs> tá setembro fechado. você fala mano vamos ter férias senão a gente não é, vai conseguir não como, sobreviver vai dias, até lá. É. E a gente. A gente vai até, pra. tá em novembro, já meu Deus. É tudo. Novembro já tá vendido dezembro. Não, também. a volta a gente... das férias é, já, já tá Já tá vendida, mas tá fechado é ali isso. até. Mas aí você vai tirar quantos dias? Setembro, assim? 20 dias só, eu fico pensando assim. <laughs> já tá triste, <laughs> né? Ele 15, falou triste. 15 dias, tá vendo? pô? Ele falou triste, ele falou, ah, 20, 20 dias. Mano. Só viu um gritinho ali, é. 15 E pra fora a gente vai agora, pros Estados Unidos, dia 6, <laughs> dia 10. De 10 de, de julho é a 14. 14. A gente vai fazer Aí vai fazer várias cidades lá. lá. A gente vai ficar lá em Orlando, vai fazer umas. Aí... Duas festas de férias da galera lá. Aí é bom, hein? É massa, pô. Tipo, é de bem diferente. Eu nunca viajei pra fora. Nunca viajou? A nunca? Primeira vez, eu vou pra tocar nos Estados Unidos. Não, tira o assim, ah, um diazinho ai, pra tu ir no parque. No tem bar. Que, ah, tem que... Por quê? Porque voltando já deve ter é. show aqui. Ok, deixa é. o menino ir no parque. Ah, tá rolando mano, um São João. Tem uma mina aqui que é empresária dele, que ela fica assim: não, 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 vai, ah, não, não vai, ela fica, não vai pro não parque. Não pode. 15 a dias Carol. de férias. A Carol, 15 a dias Carol, de férias. Carol, Carol. Não, não, já volta Carol, ver. calma aí, Carol. Não, mas ó, é, é graças a, a uma Carol da vida é, que as coisas acontecem. é, mano. graças a uma Carol. Deixa ele conhecer o Mickey, cara. Meu sonho, pô, queria muito, tá louco. Em setembro, é Não, em setembro. tipo assim, mas eu, vou, eu não vou nem pensando na Eu quero comprar. Eu quero chegar lá quero comprar umas coisas máscaras, tá ligado? É e isso? tipo ah, a. É isso que eu tenho é, medo. É, é isso que tem medo, é, mas é Não, mas tem que deixar o menino. Deixa, né, pô? Um pouquinho. É porque na época do São João, pô. Lá vai estar tá rolando São João no Nordeste, tá ligado? É dois meses. Junho em julho é pré-são. Dois meses, É, pô. Começa é assim, ó, o pré-São João e o. Acabou São João, vamos comemorar que acabou agora. É o pós-São João, tá ligado? Caralho, os tipo caras lá... o pré. Não, é igual o carnaval. Tem o pré-carnaval e o pós-carnaval. Ressaca do carnaval. Festa no sei aonde. O Xande Avião é. falou que, mano... É. Maravilhoso. Que Ele... junho e julho é coisa de maluco. É não, coisa O pessoal de do Calcinha preto também vieram aqui e que, fala que ah. fazem um ano no, no São João. Também. É, eu vou pisar em casa juntando os dois meses quatro dias só. E eu acho que não vai ser em casa que eu vou pisar, porque eu acho que vai. Eu acho que eu vou ficar descansando em algum hotel, assim, vai dar continuidade no outro dia. E aí, Mas você é vai... pesado pra caramba. Mas é muito foda, mano, muito é foda. Muito louco. Tem que aproveitar e né? viver um, certeza, é. um sonho. Com certeza, pô. É um momento vai. massa, vamos pra você cima louco. trabalhar. Não quis? Procurou? Achou, achou, Agora vá-se é embora. Isso. É, vai pra. 20 dias e 15 dias, Carol, acabou, desculpa. Você vai tirar em dias. setembro. Isso. O que você que é. que que gosta então... de fazer quando você tá, tipo, de boa, mano? Sem ser música, Tipo, pelo Carol, amor de ah, Deus, por favor, deixa eu de boa. Não hoje. me liga, Carol. Ah, eu, hoje eu gosto não. de ficar de boa. Eu gosto de assistir filme. Ela ah, falou eu sou festa. Bem... A ah, festa eu gosto de festa mesmo. Você, você é gostou, né? Eu gosto, amigo. De uma farrazinha é massa. Vitrineou. A gente vai. Eu... Ah, <laughs> tô calado. Eu não falei nada. <laughs> então você gosta desse babagão? Ah, sim, pô. Tá louco. É bom demais festa, né? E, e tipo assim, você vai pra festa pra trabalhar, você não tá curtindo a Eu festa. não gosto não. muito. Mano. Então, ah, então o cara aí de boa, assim, cara, pra eu, tomar uma... por mim, eu sou ah, tranquilo, eu não gosto de festa. Não gosta? Não gosto. Imagina, amigo, eu acho não. que... <laughs> cara que gosta de uma festa. Não, não, Isso aí mano. gosta, viu? Para. Eu, eu trabalhei fazendo um, um show, uns três anos, e a galera falava, mano, deve ser muito legal o seu trabalho. Falei, não é legal, porra. Enquanto tá todo mundo bêbado, curtindo, tá lá eu lá trampando. Trampando, trabalhando, normal. Não, porra. é da hora o trampo, é. só que a não, galera era acha um trampo diferenciado. Mas a galera acha que vocês estão todo dia bêbado, que tá todo dia na putaria aí. E... Não é, não dá. Não, Ainda não mais dá. quem faz dois shows, três shows numa noite. Não, mas eu ebo toda festa, toda festa eu tomo um. Você tem essa de antes. Tomar uma pra dar uma. Não, durante a festa mesmo. Eu bebo durante ah, o show todo. Tô... Né, Não, pô, a galera tá bebendo. Eu, então, estamos mesmo... todo mundo junto aqui. Estamos curtindo. Vamos beber <laughs> junto, se divertir, tá ligado? Então você gosta é, disso? De... na vibe da galera. É sair pra... quando vai. Sair. Vai ficar Gosto diferente. de viajar, gosto de tar, assistir filme. Comer, comer, ah, essas coisas. É uma parada. Todo mundo gosta, né? Ah, de comer, Faz parte tá de não. comer. Não joga videogame, pai? Ah, pô, não jogo, mas eu, eu gosto muito de videogame, mas ultimamente não, não tá dando Tem pra pouco jogar. tempo, né? Então, pouco tempo que você tem, você quer aproveitar. Você é, quer aproveitar ou descansar, então, ou descansar fazer uma putaria. Ah, e Descansar hoje é mais importante. Acho que eu lance de dormir tem hora, pouquinho. Ah, é o que você <laughs> sente mais falta? <laughs> é, pô, eu dormia muito na né? época que eu esqueci essa composição. Então, hoje em dia não tá sendo tão fácil assim, tá ligado? De dormir. Que era, que era é, uma era parada normal, normal, né? Normal, pô. Hoje em dia é Tem que dormir dentro do, do ônibus. Tem dias hora que você não consegue encontrar um jeito, tá ligado? De dormir assim. Você vira pra um lado pro outro e. Balançando aí, você fica acordado um tempão, três horas, quatro tal. Vem escutando podcast, tal. <laughs> e passa um oh, mas tempo. tem um busão adesivada. Você deve ser mal pica, filha. Ah, o nosso não é adesivada. É, ainda, pra, passar, tá ligado? pra passar quietinho. Eu não sei é, se é. A gente é, gosta eu não de passar, se passar se quietinho, É, tá eu não sei se ia é. se é colocar adesivo porque eu também ia querer passar quietinho, chama é, muita atenção. Pô. Mas quem foi que falou que tinha dois ônibus? Um, o adesivado eles mandavam na frente, ó, oh, chegou. E aí vinha o outro depois. Ah, ah entendi. Aí é de boa. Ah, entendi. Ah, não sei porque eu acho, não sei, muito legal aquela parada da foto do cara ali rodando por toda a cidade sei lá, sorrindo no busão. A gente preferiu deixar Ficasse de boa, de boa é. pra não se a, gente, chamar... se a gente for adesivar, vai ser uma parada bem tranquila, tá ligado? Só o nome lá. Eu já ia colocar um busão em cima do outro. <laughs> tinha bota... botar foto, botava foto. A assim. f... Pra colocar sua foto tinha que ser uma só escânia. No... Uma escânia do aí, ia caber você lá, só meu nada, amigo. Né? Brincadeira. Hum. Ou oh, você tem nessa caminhada de shows. De... É. Por que você tá olhando isso pra mim? Tô esperando você perguntar. Então eu posso perguntar? Tá, bom, vou até no banheiro. Nessa caminhada de. Ir. Ah, se você quiser ir no banheiro também, fica à vontade, viu? Aí pode, mas não vou não. Vou ficar aqui, tá de boa. Não bom, pode, viu? porque às vezes o convidado tá aqui, aí passa duas horas. Ele, mano, queria muito banheiro. Eu falei, pode ir, caralho. Tá, tá tranquilo, tá tranquilo. Nessa caminhada de shows, teve um show que pra você foi especial? Tipo, que. Marcou você, eu imagino que a maioria, enfim, mas tipo, teve algum momento assim que você falou, caraca, olhou pra sua carreira e falou, mano, olha o que a gente tá fazendo. Ah, pô, a gente fez um show esse final de semana em Juazeiro do Norte, lá no hum. Ceará. E tipo, a gente tinha tocado lá seis meses atrás, a gente tocou pra 300, 400 pessoas, tá ligado? E a gente voltou agora, tinha 5 mil pessoas. Então, tipo. Nossa. Tá ligado? E a galera não. Foi para brincar, a galera não foi assim, ah, eu vou pra festa. A galera foi pra... Fazia acontecer, se liga, a galera tava no clima, entrava na onda, brincava, pulava, bebia, então tipo assim, foi um momento especial pra caramba. Acho que foi sexta-feira, cadê o Vito? O Vitor tá aí, não, mas não. O Vitor, foi quando a festa de Juazeiro? Aí foi na sexta sexta-feira. Cara, da hora sua, sua camiseta, mano. Gente... <laughs> Léo Vito, pô, que perturbou da música é, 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 é o cara que tá sempre comigo ali, braço direito, colado. É, é importante ter essas pessoas Com do certeza, lado, né, é. cara? É chato. É muito Lógico. chato. Me acorda, tipo, antes do. Ai, tem... o aeroporto, a hora pra chegar é 10 horas, me acorda 7 pra começar. Ai, Aí você tá reclama e mas fala, mas mano, vai que atrasa, né? Tem que ir, não sei o quê. É, ele fala essas coisas. Aí a gente chega lá e fica sentado esperando o avião chegar. Chegou em é avião? Pergunta o motivo Ah, você pede voo? O quê, Agora eu tô cansadinha. Amigo, é o você é tá. Você atrasado, pai? Amigo, não é isso. É o cansaço. Isso, começou o papo Da curado. estrada é não, Amigo, pô. É... Ah. Estrada, ah. cansaço. Você tá ali fazendo show todo dia, pô. Você cansa. Vamos, oh, então. Oh, aí é você ser humano, mano. E tipo, <laughs> o negócio que eu, eu achei engraçado é que eu perdi cinco voos em um final de semana. Cinco? Não sei como. Não sei. Não, você sabe. Eu sei. <laughs> não, cinco mas simplesmente, pô, tipo, não sei porque foi cinco voos. Juro pra você, eu juro que os dois últimos não foi porque eu não foi assim não por foi descudo. tanta culpa é, sua é assim. não foi tanta culpa minha mas eu acho que os deve outros ter eu descuidei. Feliz com você, hein? não porque Puta começou eu pariu. não lembro bem as cidades que a gente vinha mas foi uns quatro cinco voos isso aí e tipo a gente saiu de um de, uma, de um canto chegou no outro não bateu o horário da conexão aí é merda deu merda já tá de primeira. mas aí já não foi culpa aí eu sua. beleza fui pro hotel quando quando peguei e dormi, acordei atrasado pro voo quando cheguei <laughs> Eu ah, perdi o voo. Pô, <laughs> aí que eu falei outro dia, eu não lembro que eu perdi o voo. Só lembro que no último, dia, no último voo eu falei assim: eu não vou perder esse voo, pô. Eu tenho a responsabilidade. Eu não eu sou um menino, não. Eu sou um homem, homem, pô. pô. Eu vou esse voo grande. aí. Aí beleza, pô. Peguei, abri aqui via. via. como é que se chama a agência? Não, a. carta de embarque, essas coisas? Ah, como? Companhia. Aí, ah, pra companhia aérea, eu pagou. Pá, simbora. Partiu, é gol. Pá, pra. Onde foi, meu Deus do céu? Belém Maranhão? do Pará. Belém? Belém do Pará, pô. Minha Juro terra, pra você, pô. eu peguei, cheguei sedão, uma hora antes do voo, pá, sentei. Fala como bati eu sou a foto, mandei no grupo, olha aqui, ó. Tô de frente pro portão. Se liga. Mas, se eu te disser que tinha outro voo. Ah, mano. No é mesmo horário, pô, tipo assim, ó, diferença de cinco minutos eu tava no portão errado. Quando eu fui entrar, que eu botei o celular para ler o QR Code e tipo, ah. não é esse não, ó. Aí, não, pô. Esse seu voo aqui não é nesse portão, não. Isso lá em Brasília. Onde o aeroporto é bem pequenininho, tá ligado? E aí eu peguei e corri, para fui correr pro outro portão. Quando eu cheguei, já tinha saído o voo na, nessa última tentativa. Aí eu peguei e comecei a entrar em depressão, pô, um sofrimento grande. Puta eu fiquei pare, pensando o que é mano. que tá acontecendo, amigo. Eu perdi tanto voo esses dias. Não tem como explicar o que foi que aconteceu, tá ligado? E aí, pô, Agora ela tá próximas... rindo ali porque, tipo... A gente. Tipo, a gente teve que fazer show. A gente tipo, tinha perdido um show um dia antes, já, por causa desse lance de. <laughs> De, de perder vô. voo, tá ligado? Mas é por causa do cansaço, pô, dormia e botava despertador, no não claro, ouvia. É normal, pô. Tipo, o cara vem ali na luta, na batalha, tem que entender. Beleza, não, é um... ser humano. E esse segundo a gente não podia perder, porque já ia se tornar irresponsabilidade, tá ligado? Então a gente pensou, não, esse não pode perder. Aí aconteceu Tuaquia. esse lance de Brasília e eu liguei pro Caleb e falei, Caleb, tu não sabe. Era eu de fiquei. Brasília pra Belém? Isso. Puta rolê, mano. E eu falei, amigo. Eu perdi o voo. É, foi, eu não, falei, não, né? não, pô, perdi o voo. Ele, não, sério, pô. Tá desde brincadeira, não tem como. Eu não, perdi. Aí ele agora, pô. Tô... E eles já estavam lá? Ele já tinha chegado lá, em Belém já e tal. E todo mundo lá, equipe toda, e tal, Já tinha perdido uma festa, a galera já tinha, queria tacar pedra no ônibus lá no Maranhão. Queria quebrar o pessoal da produção. Tá? E tipo, tinha sido uma confusão, já tinha dado um problema grande. E, e tipo, eu falei, não pode perder. E aí aconteceu que teve que pegar um jato. Aí bah... gasta um dinheiro, né? Não, já tinha perdido cinco voos juntando tudo, uns 20 mil conto. Aí pegar o jato, quanto era o jato? 110 mil. Pra ir me ir sozinho pro Belém, pô. Cara... Aí imagina eu, qual era a cara que eu ia chegar. Olhando pra galera, os meus sócios, olhando assim, vendo que eu gastei 110 mil por irresponsabilidade, olhando assim, meu Deus do céu. Não foi bem responsabilidade, foi um cansado. <laughs> eu tava sozinho, pô, ninguém tava comigo. Aí o vídeo chegou o e... O parece criança, criança, eu tava sozinho. Ah, eu tava só, ninguém queria cuidar de mim, não tinha como eu <laughs> cuidar de sozinho. Carada, aí aconteceu eu rolei isso, errado, tá ligado? Foi um rolê errado que rolou, e mas depois disso, graças a Deus... Não perdi mais nenhum voo. Também os caras te acordam quatro horas antes. É, quatro horas antes, tá? Acorda quatro? Comigo, é, três. O voo era dez horas. <laughs> que isso, mano. Falou que o voo era dez, acordaram ele eu sete. Eu mesmo já para não deixar atrasar, nem perder voo. Essas coisas. É foda, né? Porque é. conforme você vai crescendo mais, você é tem loucura. muito mais responsabilidade, mano. A galera não quer saber, não, pô. A galera, ah, perdi o voo aqui, gente. Tava muito cansado. Não consegui acordar no horário. Foda-se. E aí, o que é você? que tem? Amanhã é. eu trabalho e tô aqui querendo ver teu show. Então. Sempre. Tipo, é foda. Né, eu entendo velho. também. Então... Mas é nessas. nessas vezes Não, tipo, eu falava do valor assim. Quando eu cheguei no Belém, tava todo mundo olhando pra mim. Eu desci, da... <laughs> desci do jato e tava todo mundo. Parabéns. Ah, porra, 110, hein, pô. 110 mil pra fazer tanta coisa, né? <laughs> 110 moedas de um real. 110 mil porque você tipo... não olhou o número do voo e o portão certo. É, foi Parabéns. Tô, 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 preocupação. Eu, tipo, eu não consegui olhar na cara do, da galera. Eu ficava todo sem jeito. Pô, gastei 110 mil hoje. Eu tenho que fazer uma festa boa aqui. Eu tenho que fazer uma entrega. <laughs> não tinha jeito pra falar com ninguém. Eu tava todo sem jeito. pô. Imagino. Mas aí. Porque, fez, é, fez a festa? Fez a foi... festa, deu certo. Chegamos lá em Belém, foi massa a festa ponto. Uma vez eu quase perdi um voo assim também. Mas aí, por sorte, meu voo ainda não tinha saído. Era. Acho que era Rio de Janeiro. Uma parada assim. E aí eu li. Mano, diferença de 10 minutos mesmo. É, que merda isso, portão né? É, Portal Agora eu olho o, o número do portão, tá ligado? Não olho mais a companhia. Eu olho o número, vou lá, pai, bato pelo número. Porque às vezes tem esse negócio de voo. No mesmo horário e tal, tá, dá problema. Não, e pro Pará ainda é. Não tem tanto e voo. É, e é demorado pra caralho lá. Daqui, avião de São Paulo pra Belém é 4 horas. horas né? É loucura. Mas lá o povo de Belém deve ter deixado você feliz. Não, demais, pô. A galera lá, a energia é muito massa. Tem, um, tem algum estado, algum lugar que você ama aí porque, tipo, é diferenciado? Tipo, a galera lá. Ah, é mais maluca. Pô, Natal. Natal. Eu Nada. gosto de Natal. Eu gosto da história do Felipe Amorim com o Natal, entendeu? Eu gosto de ir lá por, porque tudo começou lá. A galera abraçou lá, entendeu? Quando não tinha nenhuma música estourada, a galera tava comigo lá, entendeu? Quando não tinha um hit no, no top 50, a galera pagava pra ver meu show, se liga? Tipo assim, no vídeo que estourou a Sem Sentimento, tinha umas... Era muita coisa pra gente, tinha umas 1.200 pessoas na festa, tá ligado? Nossa. Então, tipo, assim, era muita... Era uma galera. Foi na festa lá, na Unlock, lá em Natal. Tipo assim, caramba, foi muito massa. E aí a gente gravou o vídeo da Sem Sentimento. A primeira vez que eu cantei a música no show. E a música explodiu, se liga? Então, tipo, minha conexão, quando a gente chega em Natal, a gente é sempre muito bem recebido. A galera escuta há muito tempo. A galera conhece do primeiro repertório. Pode tocar tudo lá, que a galera sabe. Ah, conheço isso daí. Eu já ouvi há muito caramba. tempo. Então... E aí hoje você já fechou pra quantas mil pessoas? Ah, máximo, pô, assim? acho que no máximo umas 9 mil pessoas, dez mil pessoas. É, gente. Gente, galera. Tem, tem algum local algum festival, alguma parada que se, você. Não sei se já tá fechado, mas. Que você tem vontade de cantar, que você. Tem vontade de se apresentar? Ah, Deixa eu pensar aqui agora assim. Acho que. De cabeça aqui agora não. Assim, um festival. Se eu dissesse que vocês iam rir, mas aquele, aquele festival que teve o Matuete só a galera do rap, porque queria voltar a editar na parada daquela. É o Rap Festival, tá ligado? É uma parada lá, que seria cara. bem diferente. Hã? Ah, o Lula Palouza também. Aí tem a label da gente que a gente tá criando agora. Que vai ser de demais. Mas gente, eu entendi, você faz... disse: tipo, é. por você curtir tanto, você queria estar ali no ah, rap. Ah, fashion. Pô, seria bem pô, diferente. Ia ser da eu hora, cantando no rap piseiro ali, a galera, <laughs> pô, é massa. Eu acho que a galera ia falar. Ah, pô, o cara, Lula Palouza, falou... tá ligado? Também rolaria muito. Você pensa em colaborar então com os artistas do trap rap, então, mano? Ah, eu penso em gravar uma parada com a galera assim, tá ligado? Tipo, a gente já bateu na trave de gravar uma música com o Pedrinho. Que era bem na vibe do trap. Mas a música tá em aberta é pela questão de tempo, né? Ele não corre dele, também no meu. Então não deu certo a gente gravar. Mas, tipo, tá gravar uma, uma parada com o Mato seria diferente também. Nossa. Se conseguir escrever algo que desse para casar com o estilo dele. Se liga então. Tipo, a gente curte muito, pode. que a gente escuta é trap. No camarim da gente, a galera pronta pra ir pro show da gente entrando pra bater foto. Tá rolando trap. lá trap, tá ligado? Mano, a gente eu, muito. eu acho que você seria um grande cara para abrir portas pra isso. Porque, tipo, eu já vi um. Eu já vi um, tem uma galera que tá fazendo uns piseiros meio trap ali. Uh -huh. Você é um cara que vem trazendo isso e seria muito interessante também. Ah, acho que. Ter um fit, tá Com ligado? Certeza, Com uns manos é. desse. Pois é, a gente acha que a gente foi o primeiro a colocar foi, um trap, foi. tá ligado? No, no, no forró, se liga na apagada da gente. Foi, mano, porque é, foi. eu lembro que uma vez eu tava no YouTube. E eu vi você cantando, acho que era o música do Aham. Uhum. Pivete é sal também, foi muito... Eu acho Ai, que foi, foi essa, própria. mano. Eu falei, nossa, que que é, é. isso? Ficou muito bom, cara. Pronto, a gente escuta, pô, e a gente monta um medley trap, tá ligado? A gente faz um medley com três músicas do que a gente curte ouvir. E é bem tipo assim, ah, bora pegar aqui um trap que tá estourado. Não, a gente pega os parâmetros que a gente gostam? gosta e faz. E a galera, quando vai no show, a galera canta, participa. E o que tá vindo aí pro futuro do Felipe Amorim, lançamento... Que que tá DVD, ah, sei lá o que. De cara, a gente não pensa num DVD, tá ligado? Ah? De cara, acho que DVD não combina muito com a gente, com a parada do Felipe Amorim. Tipo, a gente pensa no EP, uma parada audiovisual e tal. um feats bem diferente, uma parada, tá ligado? Com a galera do, do trap, rap. Uma mistura bem do que não tem ainda, se liga. o que, ah, que é que tá faltando, assim? No forró. Vai cantar um forró com com o cara do trap, com o cara Nossa, do rap. Nossa, isso aí então, tá muito Quando fora, você né? lançar então, isso aí, vai ser da hora. Ah, é, pô. A gente, tá, a, gente tá, a gente tá com a label aí que a gente vai lançar agora, dia 21, em Fortaleza. Primeira vez que a gente vai tocar lá e a gente... Qual que é o nome da label? Kiss Me, Por causa do óculos, pô. Eu não sei como aconteceu, mas o óculos que tem escrito, a galera escreve, se liga, com, iniciou, do nada, jun, teve essa junção do Felipe Amorim com esse óculos. Não sei por quê. Não entendo. E aí a galera sempre botava... Kismi, Kismi, ah, Kismi. Então você é requisitada, então, né? Felipe? Então, tipo, não, não sei se era por causa disso. Acho que era mais por beijar na boca. Me beija aqui que eu tô aqui embaixo, tô bebendo, tô curtindo a festa. <laughs> não sei se era diretamente pra mim, não, tá ligado, igão? É. Pra mim que não era, viu, Felipe? É, eu... <laughs> Mas casou, casou, deu. Bom. Aí casou, a gente fez, fez essa parada da Kismi e tal. E aí a gente vai, lançou essa label aí, pra vir uma parada bem diferente. Misturando bem essa cara do. Do Felipe Amorim, que tem essa junção do trap, do rap, do funk. Mas tá é, criando a, a label gente... para soltar os seus lançamentos ou você vai ter outros artistas? Vai Como é que vai ser? Isso, a gente quer misturar uma, porque a gente quer fazer uma parada mais a cara do Felipe Amorim, tá ligado? Tipo, porque, porque de costume que que acontece? A galera do Forró tá sempre com a galera do forró, tá ligado? E, tipo, a gente fez um show com o teto lá em João Pessoa. E Credo. tipo assim, quando falaram assim, é. Felipe Amorim e Teto. Aí eu pensei, caramba, vai dar um choque grande de público. Se liga como assim, vai juntar o meu público com o dele. E tipo assim, deu bom pra caramba, é, pô. pô. Quando a gente viu a galera que tava no meu show pulando, participando pra caramba, quando chegou no show dele também tava na mesma vibe. Eu acho que hoje em dia... E aí Felipe, eu vi, ah, pô, não tem mais isso não aí tem. Não, dá. não então tem, agora, não tem mais esse lance de tipo a assim... A gente pensou nessa parada. Ah, eu ouço piseiro, ouço forró, eu não gosto de trap. Caralho, não Gosta, mano. Gosta. Mano, o Mítico outro dia, ele, eu falei assim, mano, você é lá do Pará, você gosta de Melody? Aí ele falou tomando oh, o cu, você conhece Melody? Digamos. Eu falei, oxe, lógico, ah, mano, melody. não tem que não. Tá ligado? Eu na digo, hora mano, que você me mostrou, eu falei, como que você conhece? Porque realmente, uh -huh, a gente que mora em estados, a gente tem essa mania de achar que, ah, não, aqui é só forró, vai tocar só forró. Só forró. Mas eu acho que a música tá tão, sabe? Globalizada. Longo, é, tá é. tão globalizada que, tipo, é. é normal na mesma, porra, aqui, grandes baladas de São Paulo, cara, tem um momento que é do trap, uh -huh. aí tem um momento que é do funk, é um momento que é da sofrência. Isso. Tem vários momentos, Tá cara. todo mundo muito eclético, né? A galera escuta tudo e tá todo mundo, tá de é, boa é. e entra na vibe. E tipo, essa parada de misturar é massa, pô. Isso eu acho que leva... Eu acho muito da hora também. Leva sempre pra outro, pra outro local, assim, você mistura com pagode, forró com pagode com a galera do pagode. Matheus Fernandes gravou com o Dilcinho. Ô, oh, baby, me atende a... Ah, tá ligado? Regaçou. Então, tipo, essas misturas, assim, bem diferentes acabam levando você pra um lugar que você não imagina. Você liga então, tipo, se, se na música já leva você para um canto massa, imagina você fazendo um evento junto, misturando essa galera. Você então, liga então. A brisa do Kismet é isso aí, é tipo, fazer. É, é o que? É festas? É... é, fazer um evento misturando a, é, o Felipe Amorim, é o piseiro, com a parada do funk, com a parada do trap, com a parada do pagode, misturando tudo, não sei, uma parada. Ah, Hoje eu vou pra uma festa que é, é forró. Uhum. Não, hoje eu vou pra uma festa que é vibe. Hoje vai ter. Nossa, da hora demais! E vai ter, tá ligado? Hoje vai ter um Matuei lá, vai ter um Teto, vai ter o um Felipe, vai ter um Rian, vai ter um Hariel, vai ter o um DJ Zulu e tal. Credo, então, louco. tipo, vai ter um L7. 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 Então, tipo, a gente muito vai. Legal. A gente tá querendo puxar pra, uma, pra essa parada, pra, pra, pra misturar, entendeu? E, cara, eu, eu acho que tanto a galera tá muito eclética. E também a galera vai gostar muito dessa sua parada, que é tipo assim, tem muita gente que fala assim, porra, hoje à noite é só sertanejo. Porra, não vai ter nenhum nenhum forrozinho, não vai ter nenhum eletrônico, não vai é, ter nenhum com trap. Certeza. Eu já deixei de ir para festa que era só só sertanejo. Eu já deixei de ir para festa que era só funk. Uhum. Então, tipo assim, eu gosto também de ir pra então, uma tipo, festa que acaba toca de que tudo, você pô. mistura os públicos e aí acaba que a galera se descobre. Tipo assim, eu vou pro show... Por causa que, um exemplo, tem uma grade Felipe Amorim, L7, menos é mais, um pagode, Credo, e outra, mano. e uma de funk, um Kevinho e tal. Aí vai uma galera por causa do Kevinho, vai uma galera por causa do Felipe Amorim, por causa. E aí acaba que curte a festa toda, né? O show todo. E aí, acaba se descobrindo, vendo que, ah, pô, achei massa o show do Felipe. Aí a galera que tá com que foi pra ver meu show, viu o show do Menos é Mais, porra, nem curtia muito o pagode, mas o show dos caras são massa. Então, tipo, essa junção, assim, acaba que você pega um público ali, junta, mistura a galera. E aí a, a galera olha, assiste e vê que, tipo, ah, o forró não é só uma parada. Ali do forró, forró dá pra dá, a gente pode curtir a galera do trap, do rap. Como a galera do forró pode escutar também, se escuta na pegada de, de forró, escuta no normal. Então, tipo, acaba misturando e fortalecendo. Acaba todo mundo se fortalecendo e se juntando. Se, tá ligado? E, e eu acho se que vai e vai deixar também de ter essas barreiras de tipo assim, ah, só toca no Nordeste ou só toca em São Paulo, ah, só toca então. no Sul. Vai acabar, mano, então. e isso se popularizando cada vez mais. Mano, eu toco no Brasil inteiro, porque no o Brasil inteiro, inteiro ouve e gosta, mano. Isso, é. Eu acho que tem que fazer mais. E aí eu perguntei: vai ter artistas também que você vai começar a trabalhar na label ou não? Como assim? Tipo, de, de, Da galera. É porque quando ah, a gente não. fala label é. aqui, Não, tipo, a gente, tipo, a gente pensa, nossa festa gente... é nossa. É, a, a parada vai ser bem direcionada pra gente, se liga? Mas a gente vai levar uma galera diferente, que é pra dar aquela força e tal, pra fortalecer no evento, se liga? Entendi. Tipo, Fazer uma, um evento, uma parada conceito, uma cara nova, entendeu? Que não tem a gente pensa nisso, você liga? Você que veio com essa ideia? É, não, tipo, a gente se juntou e tipo, juntou os gostos, né? O que a gente gostava de ouvir. E pensou assim: ah, vamos botar as paradas que é bem a cara da gente e ver o que é que, que rola, que essa galera curte. É, tipo, é, tipo, ele tardezinha. Falou, tipo tardezinha do Thiaguinho. Eu acho essa ideia do é. caralho. Tipo, Chama isso. nós. Chama, dia 21. Agora em Fortaleza, tô convidado. Ah, mas eles falam como se fosse suave, 21 lá em Fortaleza. É, pô, vocês estão fazendo alguma coisa? É. Passagem tá comprada? Não tá comprada. Ah, já. ah. hotel, pô, convidado. Tá brilhando o Igor do nada, é, ai, a é. Sou convidado da gente, pô, Oxi. O, o Igor é. tava assim, ele falou passagem comprada, ele ficou assim, o Igor já <laughs> Amigo, relaxa. Oh, meu Deus do céu. Nossa, hotel, vambora, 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 vambora! Das cachorras já pegou, já já foi. Caralho, velho. Nossa. Nossa, o quê? Vai ser lá no Marina, Marina Parque, onde foi a farofa da GQ. Meu aí, olho lá, lagrimou, local. mano. Você, lagrimou? Eu vi, eu, lagrimou. <laughs> eu vi o brilho entrando em você agora, mano. Não, mas é certo. Dia 21 pô. estarei em Fortaleza, hein? Tô avisando, hein? Se não aí. tiver nada aí marcado. Não tem nada, Não tem. Depois vocês marcado. estão, dia 21 em Fortaleza. Tá Acabei de ver que é tá sábado. Ah, dia 18, então, dia... a gente tá aqui no Vila JK, viu, amigo? Eu vou com certeza. Tá certo. Né? Qual dia? Dia 18. 18 Quarta-feira. Ah, tô com calendário eu... aberto, que isso? Ele sabadão. Sabadão, Fortaleza? Ah, que ruim, né? Ó. Que isso. Já pensou? Vamos nessa, não, já maluca. pensou nisso? O que estaremos... é que pode acontecer numa festa alegria, dessas? Alegria. Putaria, Alegria. alegria pôr, cachaça e festa. Com certeza, vamos pra cima. Ó, tá confirmado, hein? Ah, aí tem um vai ávido, ter um after. Ah, pode falar? Não. Ah, sim. <laughs> vai ter um negócio depois, só digo isso, tá bom? Não, <laughs> negócio não. legal. Vocês verem que nós não foi porque eles estão tudo mentindo, hein? <laughs> no ar, viu? Não. A tá, convidado Ai, da gente, é sério. Não, Se não, não for gente... é quem, quem tá mentindo, é vocês agora. Não, a... eu, óbvio que eu vou. Só depende de vocês. Aí eu você. jogo pra vocês. Só depende da, Carol. <laughs> ah, da Carol. Ah, Carol, ah. Carol, Carol pagou cobrar. o jato pra eu ir sozinho, pô. Carol, <laughs> a gente, foi, a foi gente muito engraçado isso, porque, tipo, eu tava. Perde, der... esse dia do jato, pô. Eu tava lembrando aqui agora. Foi engraçado porque, tipo, eu cheguei cansadão. Tipo, eu tava muito morto. Já tinha perdido vários voos. E chegou os pilotos, tá ligado? E falou, ah. É, é o Felipe Amorim. E, e, e tipo, eu tava muito derrotado, pô, nesse dia. Eu tava acabado, sofrido. E eu lá, boné e tal, shortzinho e tal. Acho que eles pensaram assim, caralho, 110 mil reais, quem é esse menino, pelo amor de Deus? Sozinho? <laughs> Sozinho! <paradinho risos> cara Brasília. É pica, maluco. Ele é doido parar, né? Do nada, pô, o piloto aqui não tá lá. Não, como? tem como mandar uma foto aí do Felipe Amorim? Eu tô com um rapaz aqui que tá dizendo que é o Felipe Amorim. Ah, mentira. Mano. Não, eu fiquei de boa, porque eu entendi, pô. Eu sabia que eu não tava bem. Tipo, eu tinha botado... Eu tava saindo nas pressas já pra aeroporto, eu não queria perder o voo, tá ligado? Eu não tava assim com a aparência aqui que... Era alguém que dá pra pagar um jato, com assim, na cabeça de um piloto, né? Beleza, talvez ele tenha sido um pouco preconceituoso, não sei, mas... Enfim, ligou, confirmou. Não, fala isso pra mim, eu falei de tu, é piloto mesmo? Você <laughs> é que ele ficou assim, macho. Eu sei que ele... Eu, eu dentro do jato, eles Continuava me olhando, tentando entender, assim. E será, Quem mano? Quem é será, esse cara, não, pô? Mano. E, tal. e o jato lá era jato que o. Lá em Brasília era o jato que o. Que a galera da. Os presidentes, presidente ah, usava não. e tal. Não era, jato. É, não era qualquer jato. o cara olhou pra mim é e falou. Será assim. que se esse eu... bicho é subindo sobrindo Bolsonaro? <laughs> <laughs> alguma parada assim, não sei. Não Meu sei Deus. que ele pensou, mas, tipo Imagina, do nada. Ah, você... o louco, né? Ai, falou, ai. bora, pai, bora. Eu só consigo pensar no dia 21. Ó, que loucura. Ó. É, dia 21, não, dia 21. Vai pegar fogo. Fortaleza, a galera que tá assistindo de Fortaleza. Pelo eu posso dizer de uma coisa, vai pegar fogo lá. A gente tá preparando o nosso melhor show. Eu quero Ceará todo. Ah, quem, quem conhece o, o show da gente sabe que ah. uma coisa tem: fumaça, fogo, música pra cima. <laughs> aí alegria. você pega e multiplica por 6. Aí é lá na, na label, o bicho vai pegar. Sério? É ah, loucura, Mas aí vai estar tá o pó de palavra pra multiplicar por 10, Ah, irmão. com certeza, né? A força, juntando-se a pressão de tudo. <laughs> Ai, meu Deus, tô ah, ó, não briga comigo, não, igual que eu tô acreditando que tu vai. Tá eu ligado? vou, com certeza. Tô te sábado falando, ah, 20, Então da não, não perde voo, irmão. Não perde, não? Não, acho que não. Acho que qualquer coisa se perder tem a, a Carol. É, então eu vou, <laughs> vou passar só <laughs> o meu CPF pra aí Carol. Aí o jato é. vai olhar pra nós e vai falar, mano, quem que é esses manos aqui, É, mano? é, é. é o Menote Fabiano. <laughs> oh, vamos lá, ó. Oh. <laughs> <laughs> vou começar a ler é <laughs> as mensagens dos fãs, viu? Ah, beleza, vai. O Luan <laughs> Santos falou aqui, ó. Oh. Caruaru ficou pequeno com o show do Felipe Amorim. A sua vibe é surreal. Aí, ó. Tá ah, bom. caramba, Caruaru foi o embaixador que me chamou pra. pra tarde tá, tipo, foi, era. Poxa, agora eu não esqueci o nome do evento do Gustavo Lima. É. Boteco. O Boteco, pô, tipo, do nada eu tava lá e Caruaru, no boteco do Gustavo Lima, tipo, participando Toma. de um evento do cara daquele, tá ligado? Então, tipo, tava lá no camarim chegou um segurança dele, bem grandão. O Gustavo tá ali chamando. Ai. Aí eu achava que o segurança dele era grande. Quando eu entrei, o homem era maior do que o segurança. <laughs> oh ele é grande. Loucura, Ele é grande. Uma, loucura, ele grande ele é que, grande, uma vez ele queria conhecer a gente, ele falou: senta aqui no meu colo, eu falei, pô, ah, e ó, ele. É... Caramba, ele é simples e tipo, ele é um boa, cara né, com a energia massa, que trocou caralho. uma ideia massa. E, tipo, Caroro foi muito foda Aí você mesmo. viu, né? A galera falou que você botou pra foder lá. Né? Ah, Caroro foi massa. Ó, o Dudu falou assim, a Felipe Amorim, vai ter. Ó, oh, ó, oh, o pessoal tá sabendo, Vai que? ter a Kismi em João Pessoa quando? Fala dessa ideia do Caleb participar dos teus shows desse jeito incrível. Ah, então. Capitão, fala primeiro do Caleb, que é o Caleb Capitão. Foi, tipo, a gente começou a fazer show, era no palco eu e o DJ, que era eu e o Caio. Tipo, não tem um banda, é eu e o DJ, tá ligado? Tá certo. E tipo, aí a gente tinha aquela parada de ter a questão de efeito e tal. E aí foi quando... Pirotecnia, você fala das explosões? explosão, essa carai. parada de pistola, de fumaça, de não sei o quê. E tal e quando foi que a gente pegou e o Caleb falou: "Começou brincando, assim, a pistola era para mim usar, na verdade. Quando a gente pensou assim: "Ah, vou botar uma pistola para o momento do baile". E aí eu não tinha como cantar e ficar com a pistola. Eu ficava, porra, a pistola é pesada pra caramba. E aí o Caleb ficou lá de ponta, lá de boa no começo, e quando foi ver começou a soltar aí, entrou no show, faz parte hoje. Tá ligado? A 3x1 que tava no estúdio Hoje tá no palco dos três, palco. tá ligado? Hoje está lá o Sou Caio irmão, DJ cara. lá na bancada dele. Tá o Caleb lá fazendo parte lá. Ele participa. Tipo, a gente faz uma parada que ele é como se fosse meu segunda voz, mas de uma parada bem diferente. Que ele entra comigo cantando. Eu gosto da setinha, mas então, tipo, aí entra na vibe daquela força. Você é do Forró, mas você tem muito do trap, então, né? Então, a <laughs> gente entra muito nessa vibe. Tira o pedro, então. Tipo, a gente tenta entrar nessa vibe. A gente é do forró, mas a gente curte muito esse lado, se liga. Cara, do da segunda voz. É, voz, é da, voz, da segunda voz, voz do cara é lá trefo. tá com a gente. E, tipo, do efeito do, de vir com, a, com o momento lá do baile, das pistolas, de fumaça. Então, acabou. Foi uma coisa que aconteceu naturalmente. Não foi uma parada que a gente é, vamos fazer isso aqui. Não. Aconteceu. O Caleb apareceu quando foi do nada. Vocês já viram no TikTok, né? botar o vídeo dele. Felipe, a Amorim é bonito, mas vocês já viram o Caleb, o Capitão? <risos> <risos> aí pronto, aí depois disso começou e tal, e, e, e aí ficou os três, e começou essa parada, o show da gente, é uma mistura muito doida de tudo que é doido, entendeu? A gente bota tudo, fogo, Ai, dia 21, fumaça, né? é, um, é massa, de é, uma é massa. de perto. E tipo, é, qual foi o resto da pergunta aí que eu não lembro do rapaz, era... Ele... Da Kismi. Isso, vai ter em João Pessoa. Em João Pessoa vai. A gente vai fazer... Terra do meu pai. Ah, João Pessoa. De uma Bom, pessoa. de verdade, João Pessoa. Amo João Pessoa. Paraíba, eu te amo. Então vai ter, João Pessoa, se prepare. Ó, o Carlos Cuica falou aqui, ó. Tem algum artista de outros ritmos que você gostaria de fazer? fit. Matuei Anitta. Tomate? Tomate. MC Deixa também, acho massa Pedro Sampaio, eu queria muito assim, quer também. colaborar com o Brasil todo, né, pai? Ah, eu tá registrado aqui que vai rolar todos esses nomes, com é, certeza É, tipo, L7, já pensou, Felipe Amorim? L7, a gente já tem a música aí, tá ligado? Estamos tentando, se ele hum. topar ah, Já e, pensou? E Helena, Será que vem? Houve a guia, pai pelo é amor a Deus. guia, tá no, tá no WhatsApp aí, escuta! Ô, escuta aí. Ó, o Samuel falou assim: ó, você tinha algum compositor ou compositora como inspiração quando você começou? Ah, tinha, tinha um grupo de composição lá de Fortaleza que é a Usina de Ricks, os caras que estouraram oh. o Wesley Safadão, Usina de, Usina de Hits Usina de Ricks? Usina de Ricks, era um grupo de cinco compositores lá. Neto Barros, Cabeção, J. Reis, Ranieri. Isso eu, eu não lembro outro agora de cabeça. Era uma galera já mais velha, tá ligado? E escreveu pro Safadão, escreveu o Camarote, escreveu as músicas todas, eu tô de boa. Os caras, tipo, era, quando eu comecei a compor, eles eram os caras do, do momento, usina de hits. Então, eles foram... Neto Barros, principalmente, um cara que é meu parceiro compostor, que é um dos compostores da Camarote, foi um cara que eu me inspirei muito, tá ligado? Eu achei, Não, dá né? hora você poder falar isso, Pado. A Mariana falou assim, ó, você pensa em algum momento da sua vida, da sua carreira, apenas voltar para a composição? Ah, pô, tipo assim, eu penso que Carol eu, eu quero estar tá no não. palco até o momento que a galera quer. Isso não, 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 pra eu <laughs> não, não, não quê? Né? Carol não quer, né? Não, mas eu, tipo assim, eu penso que eu, eu, assim, eu, eu quero estar tá no palco até onde a galera quer estar tá comigo ali, tá ligado? Tipo assim, se chegar um momento que eu tenho que estar tá no palco só pela grana, eu, eu acho difícil de eu ir. Eu não vou tá? não vou subir no show porque estão pagando tanto, mas tipo lá ninguém tá lá para curtir meu show, ninguém quer ouvir porque eu não tenho mais música, então eu prefiro estar tá no estúdio, voltar para aquela parada de compor, ou então pegar algum projeto novo e dar, e dar iniciar uma nova história com um projeto, alguém cantando, já sabe qual é o caminho, já passou por tudo aquilo ali, já sabe do começo, sabe como é que como é que funciona. Mas tipo assim, eu não penso agora, eu não penso assim, tipo, ah, eu, não, eu quero continuar. Tá ligado? Mas certeza tipo... que nesses seus 20 dias, 15 dias você vai tirar, aí você vai pegar uns diazinhos para compor. Ah, não, com certeza, cara. Não, certeza. Eu não consigo, pô. Tipo, eu sempre tô, tô no banheiro, do nada vem alguma parada, eu pego e gravo no telefone, E aí, quando chega uma oportunidade de se encontrar com os meninos, a gente mexe, entendeu? Oh, eu escuta isso aqui que eu fiz. ou então, o Caleb chega, ah, eu tive essa ideia, o Caio também, e a gente mistura. Se liga, a gente mistura as ideias ali. Foco. Muito foda isso. Tá? Dia 21, hein? Dia, Dia 21, 21 em Fortaleza. Vamos lá, Fortaleza. Tamo <laughs> lá kiss, me. kiss me. Mano, você gostou de ter trocado essa ideia com a Demais, cachorro. tá louco. Isso aqui é um sonho realizado, pô. Vocês que são é muito isso? massa, energia é muito top. Volta quando quiser, meu irmão. Pô, não, obrigado. não, próximo. Só para é... beber. Próximo é. Ele, ah, pra beber? O... Tamo junto. Ah, próximo é você Natanzinho, então. Ah, próximo é o Natanzinho, fechou. Vai ser foda ah. casar essa agenda aí, mas ah, vou se vou a gente conseguir, vai. ter que fechar um bar, pô. No bar. E eu bebi pouco, bebi de boa. é você tá Pô, suave. É uma suave, tá ligado? Só pra, só mas eu bebo de verdade também, eu gosto. Acho legal. Você também tem uma cara que gosta de beber? Jamais. Amigo. Você tem uma Nunca. cara que a Ave Maria. Não bebo, não. Bebo, mítico? Não, não bebo. Não, não bebe, não, né? É louco. É tranquilão, né? Tranquilo, não bebe, não, não fume, marinho. não fode. Não fode, né? <laughs> não, com certeza não. Mas dia 21. e dia 21. Dia 21 estaremos Nossa, lá. Acho hein? que eu vou morrer de ansiedade, mano. Você de Fortaleza, se você não for, por favor, larga de ser burro. Quismo. Se você não for, só você não vai. Ah, ah isso aí. É exatamente Eu o Tiro Lipa, né? Essa música é deles. É, então, só parafraseando. Ah, de verdade. Você, mano, muito obrigado. Ah, o é artista que fala o nome do compositor, entendeu? Lembra lá. Quer tá. falar alguma pô. coisa, irmão? Pra galera que te assistiu aí, fica à vontade, essa câmera é toda sua ah, essa antes da daqui? gente encerrar, exato. Ah, tô feliz demais. Queria primeiramente agradecer a galera do Pote Par. É nice. então, Místico. Feliz demais por estar aqui. É a realização muito grande. Tá louco. Aí o cara vê assim, porra. Tô bem pra caralho, tô aqui no Pode Pá. Estou tá ligado? Eu quero ver se. Assim, ah, botou uma música no Top 1, beleza, mas agora tô no Pode Pá aqui que com os caras. E os é caras tão prometendo pra mim que vão pra minha primeira festa lá em a Fortaleza no Libo. Então, tipo, é realização de sonho, tá ligado? A galera que tá assistindo aí, espero que tenha gostado. E tamo junto, até a próxima e valeu. É isso, é rapaziada. Isso. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Tamo junto. Siga o Felipe Amorim nas redes sociais, está aí na descrição. Dia 21 estaremos lá na Quisme, fazendo em Fortaleza, aquela Zona. Exatamente. Exatamente, mítico. Meu Deus do céu. Você procura estudar, procura se alguém na sua vida que ninguém gosta de pilantra. Dignidade já. <risos> Dignidade. <risos>